Boa tarde a todos. Meu nome é Aldo, eu sou professor aqui da Instituição FAAP. Em nome da FAAP, agradeço a presença de todos. Agradeço a presença de todos. Espero que todos aproveitem bastante o tema, tá? Tenham uma boa tarde aí. Vou convidar para proferir a palestra o Dr. Matheus Delbon. O Dr. Matheus, ele é professor na FAAP também, é advogado, administrador público e consultor na área de gestão pública. E espero que vocês fiquem bem à vontade para aproveitar o momento aí com ele, certo? Olá a todos, uma boa tarde, sejam bem-vindos à FAAP. É um prazer estar com tanta gente às 2 da tarde, numa sexta-feira, para discutir um tema tão polêmico, né? Só para mim entender quem está aqui, né? Quem aqui é agente político, cargo comissionado, eletivo? A maioria. O pessoal de carreira? Outros? Curiosos do tema, interessados, tá? Sejam todos bem-vindos, tá? Espero não apanhar muito de vocês, porque esse tema é polêmico, né? Tem aqui colegas que já até fizeram o curso sobre demissão e, né, a gente passa uns maus bocados, aí tem hora que vira um pouco de assembleia sindical o assunto, mas a gente vai tentar falar de uma forma bem clara, bem simples, né? Principalmente as principais bases do mecanismo, né? Como implementar isso no município. É lógico que cada município é um município, cada caso é um caso, isso vai depender de lei municipal, né? Não dá pra gente abordar todos os aspectos. Então eu vou passar um conceitual geral, tá? E depois no final a gente abre para os debates e nós ficamos aqui até as 10 horas da noite debatendo sem nenhum problema, né? Estragando aquele pessoal que veio para Ribeirão Preto para tomar chope depois, tá? Bom, essa imagem eu acho bem legal, porque o Brasil vive uma crise fiscal, talvez uma das mais severas dos últimos tempos, né? E isso leva a gente ter uma série de oportunidades, porque é justamente na crise que nós temos as oportunidades, né? Se a gente copiar o exemplo de outros países, né? Aqui foram algumas frases faladas com relação à crise americana, que foi em 2008, né, o auge dela. Então, por exemplo, nunca houve um tempo melhor para se recriar o governo, né? O próprio Obama declarou: make government cool again, né? Vamos fazer o governo divertido, legal, de novo, tá? Então, nós vamos falar de uma emenda constitucional que aconteceu em 98, né? Então você já tem um bom tempo, mais de 20 anos, né? E que agora começa a tomar vulto. Por quê? Porque a crise fiscal abraçou os municípios, e os municípios entendem que se não fizer nada, né, nós não vamos conseguir tocar daqui para frente. Estamos passando a reforma da Previdência mais severa dos últimos anos, né? O governo conta muito com isso, né, para que possa equilibrar as contas públicas. E nos municípios ainda é pior, né? Porque no governo federal pode se endividar, vocês não. Né? Vocês têm que equilibrar suas contas com a receita corrente, tá? Vocês não podem emitir títulos da dívida pública, né? Teve uma época no Brasil que os municípios podiam. Imagina se pudesse o caos que ia estar, mas enfim. E o que teve de tão diferente em 98, que a gente fala que até hoje, passados 20 anos, ainda não foi totalmente compreendido, e é o que vai dar a base para a gente poder falar em demissão de servidor, tá? Porque nós vamos fazer uma passagem histórica, tá, rapidamente, para vocês entenderem de onde vem a possibilidade de demissão. Por quê? Não tem lei federal sobre o assunto, nós vamos ter que legislar dentro das nossas casas, né? Dentro de cada prefeitura, de cada órgão. E então é interessante que é necessário saber os conceitos filosóficos, os conceitos constitucionais por detrás disso, tá? A Emenda Constitucional 19, ela alterou principalmente o artigo 37 da Constituição, né? Ela colocou o princípio da eficiência, o texto ficou: a administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, Distrito Federal e dos municípios obedecerá aos princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, né? Alguém sabe o que é eficiência? Alguém se arrisca a definir o que é eficiência? O que eles queriam dizer quando colocaram? Ficou bonito. Acho que é uma palavra que todo mundo acha bonito, né? Ninguém aqui vai falar: não, gostaríamos de um governo ineficiente, né?
Mas será que é esse o conceito? Será que é essa a questão? Né? Eficiência na administração pública, nós vamos falar um pouquinho mais na frente, uma diferença clássica, né? Eu fiz administração pública em 98, quando eu entrei em 98, quando essa emenda estava sendo votada ainda, estava sendo discutida isso. Então, o ministro era o Brécio Pereira, que defendia muito. E eu fiz administração pública na Unesp, e a maioria dos meus professores defendia que a eficiência não deveria ser princípio da administração pública. E defendiam com incidentes. Quando a emenda foi aprovada, os acadêmicos muitos chiaram, né? Porque existia um conflito se a administração pública deveria ser eficaz ou eficiente, né? Então vamos falar um pouco da diferença desses dois conceitos em administração. Quem é formado em ADM aqui? Tem poucos. Você deve ter estudado a diferença de eficácia, eficiência, aquelas aulinhas chatas. Mas isso, quando vai para a administração pública, faz 20 anos e o pessoal ainda não entendeu o conceito, né? A gente tenta ser eficaz, a gente tenta ser eficaz e resolver o problema. Não importa como, pouco importa se é mais caro, né? Se a máquina é ineficiente, se nós gastamos o dobro, nós fizemos, né? Isso foi princípio da administração pública durante muito tempo no Brasil. Na verdade, a linha, os defensores da eficácia, mais tempo no governo do que os defensores da eficiência, historicamente, tá? E o Brasil teve idas e vindas com o princípio da eficiência no seu ordenamento jurídico. Quem mais lutou pelo princípio da eficiência, tá? Nós estamos fazendo aqui um salto histórico relativo, né? Daria para até chegar antes aí na República Velha, mas nós vamos falar um pouco desse artigo. Olha como é que funcionava no governo federal durante muito tempo, né? Nós tínhamos as tais das comissões de eficiência, né? Articulada com o Conselho Federal Civil, a fim de facilitar a tarefa, existirá em cada ministério uma comissão de eficiência, subordinada ao titular da respectiva pasta. Cada comissão de eficiência se comporá de 5 membros, escolhidos entre os altos funcionários federais, nomeados em comissão pelo presidente da República, por proposta do respectivo ministro. E aí tinha todas as competências dela: estudar o planejamento da organização, modificações, propor realizações, propor transferências de funcionários e tudo mais. Alguém se arrisca? Uma lei bem moderna, não parece? É, tirando o Alex, foi meu aluno que já viu isso. Alguém se arrisca a falar de quando que é isso aqui? De quando que é essa lei? Que a gente tinha essas comissões para medir a eficiência do serviço público. Era de 1936. No governo Vargas, tá? Então nós tínhamos no governo Vargas legislações sobre eficiência. Depois nós vamos ver uma lei mineira que está em vigor até hoje, né, do então governador Juscelino Kubitschek, que é uma das leis mais modernas que nós temos em avaliação de desempenho e demissão de servidor, que é a mesma até hoje, de tão avançada que era para a época. Por quê? Porque depois de Kubitschek, o princípio da eficiência se esvaziou no Brasil. Os governos militares, principalmente, adotaram uma política de eficácia. Vamos desenvolver o Brasil a qualquer preço, né? Fazer uma rodovia ligando nada ao lugar nenhum na Amazônia, chamada Transamazônica, brinco com o Aldo, que a gente conhece bem essa rodovia, tem 2 anos viajando nela, trabalhando no sul do Amazonas. É eficiente? Hoje, imagina nos anos 70, hoje ela não é eficiente, não gera eficiência, não dá para privatizar ela, nenhuma empresa vai querer assumir. Mas na visão dos militares, aquilo seria eficaz para colonizar o sul do Amazonas, né? Construir uma hidrelétrica do tamanho de Itaipu era eficiente? Ou era mais eficiente fazer várias hidrelétricas menores espalhadas para o Brasil? Seria muito mais eficiente, mas era eficaz. E resolver 2 problemas, um de segurança, uma questão das fronteiras lá com o Paraguai, a questão da Argentina, o Brasil tem aquela questão de soberania. Então a gente tinha um forte movimento. E isso se enraizou bastante na nossa cultura. Embora os militares tenham tentado avançar, né? Aí tem até o link, depois eu passo a palestra, vai ter o link, na questão do serviço público. Mas, por exemplo, esse aqui é um evento que aconteceu lá nos anos 70, era o painel sobre avaliação de desempenho do serviço público federal, contribuição ao estudo de avaliação de desempenho. Não se falava em eficiência, então isso ficou morto. Então eles queriam medir o trabalhador, né? Tinha a questão de avaliação de desempenho, mas com base em quê? Se você não tem o princípio... Como é que você vai falar de desempenho sem o princípio da eficiência? Porque o serviço público normalmente ele é eficaz.
Quem foi maltratado aqui no serviço público? Ninguém? Ou todos? Mas se você pegar em essência, você às vezes foi maltratado, saiu reclamando, mas ele foi eficaz. Resolveu o seu problema. Depois de percorrer 5 órgãos, de estar em 6 filas, né, de ser usado de ping-pong para lá e para cá, mas resolveu. Então foi eficaz. Né? Quem tirou o RG antes do poupa-tempo era eficaz. O RG saía. Você precisava contratar um despachante para te ajudar. Né? Eu mesmo, quando tirei meu RG, fui num despachante. Eu lembro, eu bati a máquina lá. Mas era eficaz, resolvia. Né? Com o conceito de eficiência, isso muda. Então, a eficiência já são outros conceitos. Né? Já é uma outra busca. O serviço de qualidade, a qualidade em serviço. O serviço é intangível. Qualidade de produto é fácil. O produto é bom, dura, não dura. A iluminação aqui está boa, não está. O ar-condicionado gela, não gela. E serviço? Né? E serviço público, que a gente não tem concorrência. A gente não tem parâmetro. Né? Quem aqui já portou linha de celular? Né? Você fica brigando com a operadora, está sendo mais eficiente, eficaz toda ação. Tirando a Oi, que nem ligação faz. As outras você consegue falar. Então ela é eficaz. Mas você troca de operadora por quê? Porque você quer um serviço mais eficiente, com um telemarketing melhor. Tá? Então esse conceito que é interessante. Tá? Então a gente vem aí falar se a administração pública deve ser eficiente ou eficaz. Aqui é uma tabelinha para a gente ver as diferenças entre uma coisa e outra. Tá? Então nós vamos ter lá eficiência. A ênfase é nos meios. Enquanto eficácia, a ênfase é nos resultados. Né? Depois eu dou um exemplo de futebol, né? Que a gente vai lá embaixo, a gente vai falar de um time eficiente e um time eficaz. Aí o pessoal vai brigar comigo. Então, ênfase nos meios. Ou seja, os processos estão, por exemplo, poupa-tempo, que é um bom exemplo de serviço público eficiente, a ênfase é nos meios. Os meios foram melhorados. Né? E não no resultado, porque o resultado sempre tinha sido produzido. As pessoas licenciavam carro, as pessoas tinham lá os seus serviços. Tá? Eficiência é fazer corretamente as coisas. Então, fazer cada procedimento da forma correta. Né? Ser eficaz é fazer as coisas certas. Então você fala, posso ou não posso? Né? E aí vocês vão ver que talvez o princípio da eficácia esteja muito enraizado nas prefeituras. Aqui tem vários procuradores, né, que eu conversei 3, tem mais? Tem mais, 4, 5, 6, 7. Que são conhecidos carinhosamente como doutor não pode na prefeitura, não é verdade? Porque sempre se fala assim, não, precisamos fazer isso. Não pode. Isso pode, isso não pode. Né? O prefeito vem com a ideia, vai lá pro doutor, não pode, ele vai falar que não pode. Às vezes não pode mesmo. Né? Às vezes é mais fácil falar que não pode. Brincadeira com vocês, mas é verdade. Mas por quê? Porque tem esse foco. Né? Chamar um procurador para tomar decisão é princípio da eficácia. Eu estou fazendo a coisa certa ou a coisa errada? É lógico que é uma preocupação a ser tomada, né? Mas ela deveria vir depois de ter conversado com a Secretaria de Administração e Planejamento, para identificar se aqueles meios, se daria para fazer corretamente cada etapa do processo, né? E não só a coisa certa. Tá? Eficiência, salvaguardar os recursos. Ser eficiente é ser econômico. É buscar equilíbrio fiscal. Tanto que depois da incorporação do princípio da eficiência, vem a incorporação, a criação da lei de responsabilidade fiscal. Uma consequência natural do princípio da eficiência. Que vocês amam de paixão, não é verdade? Normalmente o prefeito adora ela. Vivem querendo flexibilizá-la no Congresso toda vez e deixa a gente, os técnicos, de cabelo em pé. Tá? Resolver os problemas. A questão da eficácia é atingir o objetivo. Eu acabei pulando aí, né? Então vamos lá, vamos falar para otimizar os recursos. Enquanto na eficácia, otimizar os recursos utilizados. Tá? Então você quer otimizar. Eu tenho isso, eu preciso usar. Eu tenho uma máquina pública, eu tenho um número de servidores, eu vou usá-los. Todos, eu vou inventar o que fazer. E aí vai desde desentortar clipes, a sala do sono. Né? Prefeitura, de vocês tem sala do sono? Muitas que eu vou, tem. Né? Fica lá a telefonia, você fica uns 3 ou 4, você passa lá, às vezes fica um ano trabalhando na prefeitura, eu não sei o que aquela sala faz. Acho que nem eles. Né?
mas fazem lá alguma coisa, mas não tinha necessidade nenhuma. Ficam, por quê? Porque quer otimizar os seus recursos. Ah, a gente tem, vamos arrumar o que fazer. Tá? Indiferente de salvaguardar os recursos. Resolver problema. Eficiência busca resolução de problema. E aqui tem um negócio muito interessante, só para dar um exemplo claro. A lei 8666, que todo mundo ama de paixão, que eu acho uma lei horrorosa, vamos deixar bem claro já desde o começo, porque eu acho que ela inclusive é inconstitucional hoje. Por quê? Ela não é eficiente em nenhum momento. Ela não preza eficiência. Ela preza eficácia, mesmo porque ela vem antes de 98. Então, por uma lógica legislativa, ela vinha dentro de uma outra corrente ideológica. A 8666 fala em comprar com menor preço, né? O preço e técnica é um negócio super complicadinho de usar, difícil entender bem como aquilo funciona. Na prática, a gente vê muito poucas, e quando vê, às vezes tem um quê de direcionamento que torna ainda pior isso, né? É diferente, por exemplo, alguém aqui já estudou as licitações europeias e americanas? Eles licitam o problema, não a coisa. Aqui a gente acredita, e isso é um mal do brasileiro, que os nossos governantes e os nossos servidores públicos são gênios. E são pessoas comuns. E acha que ele vai tomar as decisões corretas, as mais sábias possíveis, e já saber a solução. Haha, eu tenho um problema, compra tal coisa. Faz o descritivo e licita. Né? Então, o poder público que tem que decidir o que fazer e licitar dentro do que ele quer fazer. No modelo europeu, no modelo americano, e é o modelo que tramita no Congresso, vamos deixar bem claro, vamos fazer umas homenagens aqui, o que a gente tem de bom também, está tramitando um projeto, diz o governo que vai entrar na pauta, a nova lei de licitação. Ela se aproxima da legislação internacional, onde você licita o problema, e a iniciativa privada te dá a solução para ele. Né? Vou dar um exemplo clássico que a gente tem, né? Eu tenho um Jeep. O meu carro foi inventado numa licitação. A Marinha Americana precisava de um carro que coubesse quatro dentro de um determinado cargueiro, que pudesse ser arremessado de helicóptero, de paraquedas, que pudesse ser todo terreno, que fosse. Ela deu o problema dela. Meu problema é eu preciso de um veículo para a Segunda Guerra Mundial. E as empresas privadas foram criar soluções para isso. Uma apresentou o Jeep, eu não sei as que perderam, mas o Jeep, a Jeep ganhou e criou lá o maravilhosinho Jeep Willys. Né? Porque ele citou o problema. Né? Por exemplo, a gente brinca, um exemplo que banal. Publicação oficial. Né? Acredito que alguns de vocês fazem. Quem faz aqui diário eletrônico? Dois, três. Impresso em jornal local. Um jornal próprio, impresso, o Bitinga, sei que é assim, né, nosso semanário. Então você vê que são três soluções diferentes. Só que eu, poder público, tenho que decidir qual solução, qual é melhor. Não sei, as três são eficazes, as três resolvem o problema. Só que eu, poder público, na licitação brasileira, defino. Olha, vai ser diário oficial eletrônico. Aí eu abro uma licitação para diário oficial eletrônico. Ou vai ser jornal local de circulação média. E aí eu chamo eles para concorrência. Ou vai ser meu próprio jornal, eu vou licitar a gráfica para imprimir. Né? Eu tenho que tomar a decisão. Se fosse no modelo americano, eu licito o meu problema. Qual é o meu problema? Fazer publicações oficiais. E numa mesma licitação vai concorrer o cara com o diário oficial eletrônico, o impresso, o jornal local, o cara que vai colocar televisõezinhas nos pontos de ônibus e nos elevadores, a pessoa que inventa, enfim, a iniciativa privada vai poder criar e oferecer a melhor solução. Isso seria uma lei de compras com base no princípio da eficiência. Tá? Só para vocês entenderem que a gente ainda tem muito ordenamento jurídico calcado na eficácia e no funcionalismo mais do que nunca. Eficiência, cumprir as tarefas e obrigações. Né? O princípio da eficiência envolve planejamento, por isso que a gente tem tantos instrumentos de planejamento municipal. E, infelizmente, muitos são vistos como uma chateação de que tem que fazer, até fazer o plano de resíduos sólidos. Pô, que chato. Não sei. Plano de mobilidade urbana. Quando não vem o Ctrl-C, Ctrl-V, que você vê lei de um município com o nome de outro no meio do texto. Né? Então, assim, por quê? Porque o foco era o quê? É obter resultado. Né? Olha, está funcionando o trânsito? Está indo? Está bom. Né? Não precisamos disso. Infelizmente, isso é uma diferença grande.
treinar os subordinados, né? O princípio da eficiência visa o treinamento dos seus subordinados. E o outro dá eficácia aos seus subordinados. Qual é a grande diferença disso? E isso tem um impacto interessante no modelo que nós vamos propor para a demissão. Que nós vamos falar de avaliação proativa, de sistema de advertência proativo, tá? Que é mais ou menos o modelo internacional no serviço público, somente o modelo europeu. Dá eficácia ao seu subordinado. Ah, a pessoa não faz direito, ele não produz resultado. Ele é um mau servidor? Depende, né? Sobre a ótica do princípio da eficiência, a gente fazer um processo de avaliação de desempenho com base em resultado seria inconstitucional. Sem ter todo o treinamento, sem ter o procedimento correto a ser feito e por que, que ele não fez, tá? Simplesmente o resultado, né, ele não está fazendo, não está produzindo. Nós treinamos esse servidor, ele sabe o que fazer, nós temos protocolos, né? O pessoal da saúde sabe que a saúde é importantíssima, os protocolos. Os protocolos funcionam, né, eles existirem é uma coisa, eles funcionarem é outra, tá? Aí um exemplo para ficar mais simples, né? Essa tabelinha não é minha, do que é Venato. Manter as máquinas, né? Então a eficiência busca manter a máquina, manter ela como um todo, né? Enquanto a eficácia é manter a máquina funcionando, né? Não importa como, né? Nós brasileiros temos uma paixão nacional que chama-se gambiarra, né? Uma coisa que a gente ama de paixão. Até só para divertir um pouco, né? Outro dia eu estava vendo um livro americano sobre Lean, e ele citava o exemplo brasileiro. E ele tentava traduzir a palavra gambiarra, né? E ele ficou mais ou menos um parágrafo tentando explicar o que seria. E eu achei fantástica a definição, vou falar em português, mas era alguma coisa assim: qualquer desvio funcional para resolver um problema com os meios disponíveis à mão. Técnico, ficou bonito, né? A gente é o Brasil mostrando para o mundo como se fazer as coisas. Ficou perfeito. Então a gente. Porque o termo mais próximo em inglês vai ter é workaround, que seria. Mas não é bem gambiarra. Ele não conseguia traduzir o espírito da gambiarra. Porque o workaround seria um desvio da conduta. A gambiarra é usar a criatividade, é usar a genialidade do brasileiro que a gente adora, mas não necessariamente. Eu até poderia pôr um monte de fotinho de gambiarra, todo mundo recebe no WhatsApp aquelas. O brasileiro é mestre, né? Umas coisas que a gente... Hã? Gênio. Tá, então manter as máquinas em bom funcionamento, não importa como, né? E a máquina, a gente fala máquina pública, serviço público também. Tá? Aí o exemplo que a Venato dá, né? Ser eficiente é a presença nos templos, né? Você tem que estar lá presente, tem que estar participando, né? Outra é a prática dos valores. Ele é muito religioso, ele fala que ser eficiente é rezar, né? Eficaz é ganhar o céu. Então ele brinca lá que, por exemplo, alguns santos são, Santo Antônio, por exemplo, São Francisco é eficiente, né? São Dimas é eficaz. Tava lá na beira da cruz, foi bandido a vida inteira, se redimiu e tal, e foi pro céu. Então ele é eficaz. A eficiência, jogar futebol com arte, né? Ser eficaz, ganhar a partida. Por exemplo, Corinthians. Corinthians é um time eficaz. Ele compra juiz, ele joga mal, é uma retranca do caramba, hã? Faz gambiarra, faz estádio e não paga, né? Mas ganha, né? É campeão, né? Já a gente vai brincar, quem é um time eficiente? O Palmeiras, faz tudo certinho, mas não ganha. Às vezes ganha, mas não ganha tanto, né? Então o Palmeiras é um time eficiente, tem o estádio pago, privatizado, tem elenco, né? Não existe melhor ou pior, por isso que a gente diverge, né? Os corintianos vão defender que gol de mão, a Argentina, por exemplo, é eficaz. Maradona é eficaz, era eficiente, ele não ia treinar, tava obeso, cheirava pó, né? Não é eficiente, mas é eficaz. Tá? Então é só para para não falar do meu São Paulo, coitado, porque esse a gente não tá conseguindo nem ser eficiente, nem eficaz. É melhor eu usar o exemplo da minha Ferroviária, que pelo menos tem sido eficiente em se manter na primeira divisão. Tá? E aí, então assim, feitas essas distinções entre eficiência e eficácia, né, em 98 teve esse debate sobre qual princípio o Brasil adotaria de forma severa. Se adotou da eficiência, né, a linha defendida pela FGV, em especial pelo Bresser, foi vencedora, vamos dizer assim, foi feita uma emenda constitucional. E ela, para gerar o princípio da eficiência, ela mexeu numa série de dispositivos, né? E ninguém tinha ilusão, mesmo lá atrás, que isso seria implementado à noite para o dia, mas seria plantado uma semente rumo ao tal do estado gerencial, ok?
É a nossa meta, vamos dizer, de sair do estado patrimonialista ou paternalista, que infelizmente a gente vive ainda, tem muita política patrimonialista, né, para um estado gerencial, onde o estado gere a economia, né, gere os serviços públicos e não necessariamente executa, tá? A AeroCapt dela, né, modifica o regime e dispõe sobre os princípios e normas da administração pública, servidores e agentes políticos, controle de despesas e finanças públicas, custeios de atividade a cargo do Distrito Federal e da outras providências, tá? Então, ela mexeu em todo o serviço público brasileiro, tá? Aqui era uma frase do Bressler, então ministro na época, que ele coloca o seguinte: o objetivo central é o de reforçar a governança mediante transição programada de um tipo de administração pública burocrática, rígida, ineficiente, voltada para si própria e para o controle interno. Não é, né? Quase nem é preocupado com o controle interno, com si própria, né? Para uma administração pública gerencial, flexível e eficiente, voltada para o atendimento do cidadão. Tá? Então, essa foi a principal mudança. Ela é uma mudança conceitual muito importante. Tem uma outra palestra nossa que está no YouTube, depois eu passo o link para vocês, que a gente fala só sobre eficiência, né? Criando uma prefeitura eficiente. E aí nós vamos avançar nesse tema com mais profundidade, tá? Mas aqui nós vamos fazer o recorte com relação aos serviços públicos. E a emenda 19 mexeu no artigo 37 e foi mexer lá nos seus incisos também. Né, os cargos e empregos públicos são acessíveis aos brasileiros, tal, ela deu uma mexida nisso. Né? O que é mais interessante? Nenhum artigo da Constituição fala em estabilidade. Nenhum artigo da Constituição fala. Foram retirados. É lógico que ela fala os casos onde pode ser demitido, mas ninguém falou que a estabilidade tem que ficar num altar. A impessoalidade, sim, o concurso público está lá no artigo 37 CAPT. Então, por exemplo, a gente não vai entrar muito em OS, porque tem uma portaria que deve estar tirando o cabelo, a preocupação de vocês, mas OS, né, gestão pelo terceiro setor, né, ele é estável? Não. Precisa de concurso ou processo seletivo claro para ingresso? Sim. Porque o princípio da impessoalidade é princípio administrativo do Brasil. Tem país que não é. Mas aqui é. Então, a Constituição, o ingresso, esse é sagrado, que tem que ter princípio da impessoalidade. Se concurso é a melhor forma de implementar a impessoalidade, nós podemos discutir também. Mas ele tem que ser impessoal, tá? Ele vai falar da investidura, depende de aprovação prévia de concurso público, provas ou de títulos, ou acordo com a natureza, complexidade do cargo, de forma prevista em lei, ou seja, foi deixado inclusive uma oportunidade de fazer outras formas, ó, na forma prevista em lei. Então podemos ter uma atividade específica, né? Eu lembro uma vez eu estava com um prefeito, a gente fez uma reforma administrativa, e ele reclamava muito de concurso público, algumas funções, por exemplo, lavador de lubrificador de auto. Né? Uma prova com português, raciocínio lógico, como é que me mede um bom lubrificador de máquinas? Às vezes o melhor da cidade, num município pequeno, cerca de 15 mil habitantes, ele nem sabe, nem alfabetizado é, ou se é alfabetizado, chega a beirar o analfabeto funcional, se ele vai ser reprovado numa prova, mas ele desmonta o motor e monta. Então, às vezes, uma prova prática, outras formas, e é possível. Só que, assim, para esse cargo, numa reforma administrativa dentro do programa de cargo e salário, deveria ter o ingresso, concurso público mediante realização de prova prática. Né? Manda ele desmontar e montar um motor, ver o tempo que isso acontece. Tá? Outras formas. Aquela forma tradicional de provinha não é a única, é a mais fácil, vamos dizer assim. E aqui que é uma questão interessante, só para a gente começar a entrar no serviço público mesmo. Alguém tem alguma dúvida que a administração pública é feita de pessoas? Mais do que qualquer outra coisa. Mas será que o resto do mundo vê assim? O resto das pessoas? Né? Eu fiz uma pesquisa muito científica, eu pus no Google. Administração pública e imagens. Para ver o que vem. Não vem uma foto de pessoa. É só processo. Façam depois essa mesma brincadeira. Ó, só processo, gráfico, lei, bandeira do Brasil, símbolos. Cadê as pessoas? Né? Eles partem de uma premissa de que o servidor público
né? Que é processo. E aí fica se criando legislação para ter mais processo, ter mais normativas, mais ferramentas, mais... Enquanto as pessoas vão lá. E o concurso público e a estabilidade, às vezes, tem um viés negativo também. Porque às vezes você vai conversar com alguém, e aí, como é que tá? Passou no concurso? Legal, como é? Faltam 29 anos e 7 meses para mim se aposentar. Ele começa uma contagem regressiva, né? Porque a cultura do concurso público atrai pessoas que estão mais preocupadas com a estabilidade do que com a carreira. E eles estão prestando de tudo. Eles querem um emprego público. Mas peraí, você vai fazer 30 anos da sua vida algo que você talvez não goste? Ah, mas é estável. Ah, mas não é um preço meio alto, né? E aí as pessoas acabam tendo. E aí você entra, né? Alguns de vocês eu conheço, conheço o ambiente de trabalho de vocês. Entra num ambiente bom, né? Mesas novas, cadeiras confortáveis. Não é assim. Então, isso é só os que eu conheço, desculpa, né? Não, normalmente, aí você vai trabalhar numa mesinha, aquelas mesinhas de fórmica que imita madeira lá, aqueles pezinhos de aço, é essa sua, né? Aquela cadeirinha quadrada com aquela base embaixo de madeira que dá uma torcida assim, que você tem que ficar se equilibrando nela, né? E que nem meu amigo Alex quer tomar um bom café, comprou uma cafeteira e pôs do lado, né? Quando eu vou na sala dele, eu tenho um bom café porque ele faz. E aí você tem lá um cargo importante, mas você tem uma condição de trabalho horrível, né? Você é largado. Enquanto qualquer empresa, às vezes o porteiro da empresa, da empresa privada, tem uma condição de trabalho melhor, uma cadeira ergométrica, a pessoa é preocupada com o staff, com área de lazer, com os 15 minutos de intervalo que ele tenha, o que ele vai fazer, se ele tem alguma coisa, como é que vai ser o uso de telefonia, se ele pode responder mensagens a cada não sei quanto tempo, porque isso acalma ele também, porque se prefeitura não pode celular. Aí a mãe do cara tá no hospital e ele fica nervoso, né? Não produz nada, né? Fora aquele monte de abono, de coisa que fica tumultuando, às vezes, a continuidade do serviço público, tá? Mas o que é interessante da emenda constitucional 19 também? Ela mexeu lá no parágrafo 4º do artigo 37. Ou seja, os atos de improbidade administrativa importarão em suspensão dos direitos políticos e perda da função pública e a indisponibilidade dos bens e o ressarcimento ao erário na forma e gradação previstas em lei, sem prejuízo de ação penal cabível. Ou seja, descumprir os preceitos do artigo 37 é ato de improbidade administrativa. O pessoal que é do jurídico aqui, alguém discorda? Imoralidade, ilegalidade, impessoalidade, ineficiência. É ato de improbidade. Né? Ainda não tem lei que regulamenta, não vamos entrar nessa seara aí, precisaria ter uma lei regulamentando, antes que vocês queiram caçar algum prefeito por ineficiência, e aí não ia ter tanto vice também para assumir e tal. Mas permitir que a administração pública e servidores sejam ineficientes, pelo menos em termos constitucionais, não vamos dizer se tem lei infraconstitucional sobre o assunto, é ato de improbidade. Então, ser um prefeito ineficiente. E às vezes você tem prefeito muito bem intencionado, né? Mas que nunca administrou nenhum boteco, né? E mete os pés pelas mãos, né? Muitas vezes. E eu acredito, isso é verdade. Quase mais de 15 anos trabalhando com prefeitura, que a ineficiência dá mais prejuízo do que a corrupção. A corrupção é um mal que a gente tem que combater, estamos combatendo, o Brasil tem avançado muito nos últimos anos. Temos instrumentos bons, temos agora um nível de aplicação desses instrumentos razoável, mas não é o grande problema do país. As medidas, né? Como a gente tem toda uma legislação que para eficácia e dá muito poder de decisão ao governo, que fala a gente tem que definir o que vai licitar. E aí você não pode culpar as empresas. Se você licitou um produto ruim, o que não era o melhor produto, né?
é prejuízo. Você não abre espaço para o debate. Tirando as novas legislações, a 13.019, essas legislações mais novas, que aí já o chamamento público já é com base em escolha de projeto, já é dentro da lógica internacional. Para ver que tudo que saiu, o pregão já um pouco mais, ele preza um pouquinho mais eficiência, tá? É, mas via de regra não tem, tá? Mas vamos lá, ainda no artigo 37, né, nós vamos falar lá no parágrafo 8º sobre a autonomia gerencial, e aí nasce, né, um monte de coisas disso. Tá? O parágrafo 8º, autonomia gerencial, orçamentária e financeira dos órgãos e entidades da administração direta e indireta, poderá ser ampliada mediante contrato a ser firmado entre seus subadministradores e o poder público, e que tenha por objetivo a fixação de metas de desempenho para o órgão ou entidade, cabendo à lei dispor sobre aí prazo, controle, critério, responsabilidade de dirigentes. Tá? O que, que nasce do parágrafo 8º do artigo 37? Tá? Nascem todas essas questões. As organizações sociais nascem da inclusão desse artigo. A Lei 13.019, que está tirando um pouquinho o sono de alguns municípios, tá? As parcerias público-privadas, as concessões, tá? Vem a base delas, o nascimento foi da inclusão do parágrafo 8º na Constituição. Então, está vendo como o princípio da eficiência mexe muito. E às vezes eu estou sendo chato trazendo todos esses conceitos, mas se a gente não entender de onde vem essas coisas... Porque, assim, tem muita gente olhando a organização social... não entra na LRF, vamos jogar lá para melhorar meus índices. Caiu por terra, acabou a brincadeira. Até 2020 isso não vai mais acontecer. Mas a ideia central é o Estado gerencial. O Estado só gerencia, ele descentraliza. Tá? E vem tudo aí. E a emenda constitucional 19 não muda o artigo 39 da Constituição. Tá? Vocês estão com o celular aí? Todo mundo acessa a internet? Leiam para mim, tenta achar aí o artigo 39 da Constituição. Alguém já se deu conta disso? Vocês vão achar dois artigos 39 da Constituição. A Constituição brasileira tem dois artigos 39. Alguém sabia disso? Pode entrar, vocês vão ver no site do próprio Planalto que os dois estão válidos. Nós temos dois artigos valendo. O primeiro artigo 39, vamos dizer assim, a opção A do artigo 39, dizia o seguinte: a União, os Estados e o Distrito Federal, os municípios instituirão no âmbito de sua competência regime jurídico único e planos de carreira para os servidores da administração pública direta, das autarquias e das fundações públicas. O artigo 39, segunda opção: a União, os Estados e o Distrito Federal, os municípios instituirão um Conselho de Política e de Administração e Remuneração de Pessoal, integrado por servidores designados pelos respectivos poderes. O artigo de baixo é o que a Emenda Constitucional 19 tentou alterar a Constituição. O de cima é o texto original de 88. Tá? O que, que acontece? Nós temos um ADIM, que esse número aí é ADIM 2135, que questionou a constitucionalidade dessa alteração, por pressão dos sindicatos, do serviço público, enfim. O efeito dessa ADIM é um negócio muito esquisito, porque ela não suspendeu a vigência do novo texto, mas também não confirmou a revogação do texto anterior. Então, nós ficou híbrido. Então, nós temos dois artigos 39 na Constituição. E o Brasil vai ficando cada vez mais interessante. Já tem uma das constituições mais complexas e confusas. Agora, a gente vai melhorando ao longo do tempo. A gente tem essa habilidade. Tá? Qual que os municípios incorporaram nas suas leis orgânicas? Isso varia. Tem município que incorporou a emenda 19. Tem município que não incorporou. Tá? O pessoal de Salles... Aí, usei o exemplo de vocês. Tá? Salles Oliveira. Só ficar bravo. Tem o pessoal de Santa Rosa, que eu sempre falo do Viterbo. Também eu peço já desculpas antecipadas caso eu cite a cidade de vocês.
Município de Sales de Oliveira, na sua lei orgânica, ela fala: o município instituirá a política, conselho de política de administração e remuneração de pessoal, integrado por servidores designados pelos respectivos poderes. Então, Sales adotou o texto da emenda 19, por exemplo, tá? Conheço bem porque a gente fez, inclusive, o decreto, né, lá para regulamentar isso aí, para resolver uma questão no magistério de pessoal. Então, nós vamos ter que ver na lei orgânica de vocês qual princípio pode adotar. A lei de Sales é inconstitucional? Não, porque continua valendo os dois artigos. Então, ela adotou o da emenda 19 e criou o Conselho de Política de Administração, que não vai falar nada, que é bem diferente do anterior, que tinha a questão do regime jurídico. Opa, regime jurídico único, né? Mesmo porque, se a emenda 19 queria trazer as OSs, queria trazer o terceiro setor, queria descentralizar, não há de se falar em regime jurídico único, tá? Mas os municípios, como os dois estão valendo, normalmente a gente opta sempre por fazer um regime jurídico dos servidores, um estatuto, né? Não só não leis esparsas, que seria possível se só o texto de baixo estivesse valendo. Então tem que criar uma forma híbrida aí de uma coisa ou outra, tá? Mas vamos ao que interessa. A emenda 19 foi além, né? E ela colocou o seguinte: são estáveis após 3 anos de efetivo exercício os servidores nomeados para o cargo de provimento efetivo em virtude de concurso público. E no seu parágrafo primeiro ela fala: o servidor público estável só perderá o cargo 1, em virtude de sentença judicial transitada e julgado. Acho que é normal, todo mundo já viu, todo mundo já conhece, todo mundo sabe. 2, mediante processo administrativo em que lhe seja assegurada ampla defesa. Esse todo mundo sabe, nem todo mundo implementa, né? Mas ainda se discute bastante. O pessoal ri, né? Todo mundo sabe que tem que ter sindicância, que as infrações e tal. Isso é difícil de fazer, isso é chato, não sei o quê. Vamos deixando para depois. E o prefeito já tá: ah, agora logo eu termino, quero me ver livre disso, vamos tocar. Mas esse já é mais. A gente pelo menos vê nas legislações municipais a sua previsão. Eu vejo, tá lá escrito. Aplicando, às vezes, né? Tem um município que ia vir hoje aqui, eles não estão porque estão fazendo um processo de sindicância, porque eles tomaram gosto, que eles exoneraram um procurador semana passada lá, e aí pegaram o gosto. Exonera o procurador, agora exonera todo mundo, né? Então eles pegaram prazer da coisa. Tá. Mas o terceiro, que é o mais interessante, é o tema da palestra, acho que é o que motivou a vir aqui: mediante processo de avaliação periódica de desempenho, na forma de lei complementar, assegurado a ampla defesa. Alguém tentou implementar? Daqui? Ninguém. Às vezes a gente tenta, né, para falar o que deu errado. Mas está lá, há pouco tempo, 20 anos, né, a previsão de demissão por desempenho. E a lei só fala isso. Não fala mais nada. A lei não, que eu digo, a Constituição só fala isso. Aí da onde que... Aí às vezes a gente vai implementar nos municípios. Não, mas precisamos criar a comissão de avaliação. Aonde que tem que criar a comissão de avaliação? No texto de Vargas. Mas ele foi revogado. Então a gente olha às vezes um artigo novo com os elementos de administração pública que já houveram. Então, quando fala que tem que ter comissão, que tem... A gente está pensando que isso já teve lá atrás. Por isso que eu coloquei a lei de Vargas, né? Lá era assim, tinha comissão de eficiência, que ia julgar, que ia ver e tudo mais. Depois, se alguém quiser ler a lei de Vargas, que era boa para a época. Já foi muito avançado para a época, onde você não tinha outros meios de ter transparência, a não ser acreditando nas pessoas, nas atas, quem assinou. Não houve transparência, não houve. Hoje você pode gravar sessões, você tem uma série de outros recursos. Nós vivemos em outro tempo. Tá? Aí é só para fazer firulinha. Mas aí vem uma questão interessante que sempre me perguntam. Tá, mediante lei complementar, de quem? Aí todo mundo fica de braço cruzado e fala: não tem lei federal sobre o tema. É verdade, não tem lei federal, tem um monte de processo tramitando, de tentativa de implementar, nenhum um cara de que vá sair, porque também vão falar tem umas bem porcaria. Uma iniciativa dispersa de um ou outro deputado, um ou outro senador, nada de uma política governamental, nenhum projeto do executivo ou de algum ministério. Tá?
Mas quem falou que isso é competência federal? Isso que eu falo, vou analisar constitucionalmente quem seria a competência de fazer lei sobre isso. O artigo 39 fala, a União, os Estados e Distrito Federais e os municípios instituirão no âmbito de sua competência regime jurídico único de planos de carreira para os servidores da administração pública, direta das autarquias e das fundações públicas. O texto constitucional é bem claro que cada ente federado tem capacidade legislativa sobre esse assunto. Então não depende de lei federal. Mas vamos supor que vocês não acreditem em mim ainda. Então vamos lá no artigo 22 da Constituição, nós vamos ter a lista de quais são as competências privativas da União. Direito civil, direito comercial, penal, processual, eleitoral, agrário, marítimo, aeronáutico, espacial e do trabalho. Não falou de serviço público. Desapropriação, requisição de civis, militares, águas, energia, serviço postal, sistema monetário, política de crédito, comércio exterior, detrise política, jazida, depois vocês leem com calma, organização do sistema nacional, sistema estatístico, poupança, seguridade social, vocês não vão encontrar nessa lista regime do serviço público. Certo? E ela continua, tem outro slide. Até propaganda é ela, né? Mas, então não é competência privativa da União. É competência concorrente, lógico que ela vai legislar sobre seus próprios funcionários. Tá? Tanto é que vocês podem criar benefícios. Né? Qual município aqui que não tem falta abonada? Que não tem 14º, né? Ibitinga tem 14º. Né? Não sei se algum outro município é tão legal quanto esse 14º. Tem 14º. Benefícios os mais diversos, né? Rateio do Fundeb. É uma aberração jurídica, né? Você ratear dinheiro público, mas, enfim, não vamos entrar nesse mérito agora, tá? Mas não tá. E, então, aí depois no artigo 30 da Constituição, vocês vão ter, vai ter as competências dos municípios. Mas o que é mais importante, tá? Esses dois incisos aqui. Que município? Legislar sobre assuntos de interesse local. Serviço público local é assunto de interesse local. E suplementar a legislação federal e estadual no que couber. Então, se eu não tenho legislação federal, é lógico que nada impede do governo federal fazer uma lei que regulamente toda avaliação de desempenho no país inteiro. Como ele pode fazer leis mais diversas, né? E exigir o seu cumprimento nacional. Mas como não tem, a gente pode suplementar, e é um assunto local, né? Nós podemos fazer. Aí você me pergunta, tá, mas alguém já fez isso? Já foi discutido, né? Nós temos o caso de Minas Gerais, que eu já falei, né? A lei mineira aí é a lei 869, né? De 1952. Ela foi reformada em 2012 para implementar justamente a avaliação de desempenho. O estado de Minas Gerais tem, pelo menos, a previsão, e alguns municípios o fazem lá, Uberaba, depois vocês entrem até no portal da Prefeitura de Uberaba, vai ter uma parte para servidor público, tem lá os critérios de avaliação, é bem legal. Mas quem pegar a lei mineira, está no site lá da Assembleia de Minas Gerais, no artigo 249 dela vai estar toda a previsão de avaliação de desempenho. Ela é um pouco complexa, é um governo estadual, né? Mas o que é interessante da lei mineira, ela segue toda a base de Juscelino Kubitschek da época, tá? Mas esse é o artigo da lei mineira. A pena de demissão será aplicada ao servidor que acumular ilegalmente cargos ou funções ou cargos com funções. Acumulou cargo, demitido. Tem processo. Demitido. Está lá na lei mineira. Incorrer em abandono do cargo ou função pública por não comparecimento em serviço sem causa mais de 30 dias é abandono sem processo também. Não foi, tchau. Aplicar indevidamente dinheiros públicos. Eu gosto do termo dinheiros públicos, né? Ficou legal. Ou seja, ser ineficiente. Aplicar mal os recursos. Tá? Exercer advocacia administrativa. Né? Receber, e aí vem a questão interessante, receber avaliação periódica de desempenho. Dois conceitos suscetíveis de desempenho insatisfatórios. Durante duas avaliações, considerado insatisfatório, será demitido. Simples. Três conceitos interpolados de desempenho insatisfatório em 5 avaliações. Em 5 anos, ou 5 avaliações, não fala se é anual, se é mensal, se é semestral. Você teve 3 avaliações, né? Também você vai para casa.
4 conceitos interpolados de desempenho satisfatório em 10 avaliações consecutivas. Tá? Esse é o modelo mineiro, não quer dizer que vocês vão colocar isso no seu município, mas lá é bem drástico. Receberá o conceito satisfatório, servidor cuja avaliação total, considerado todos os critérios de julgamento aplicáveis em cada caso, seja inferior a 50% da pontuação máxima. Então, diga. Calma, nós vamos chegar lá. Cada ente regula seu. Você pode criar o que você quiser. Tá? Só para responder a tua pergunta, para quem não ouviu, eu perguntei quem faz essa avaliação, esse critério. O que a nossa lei permite criar. Nós temos capacidade legislativa. Os municípios usam pouco essa capacidade legislativa. A gente tem que esquecer o Ctrl-C, Ctrl-V, né, e criar leis para o município, implementar a política. Nós vamos falar um pouco de um sistema bem simples para município pequeno, porque em Minas, quem pegar o decreto que regulamenta, tem lá comissão, tem avaliação, tem setores disso, mas é um órgão estadual. Tá? Mas o que é importante da lei mineira? Né? Ia colocar até é concessionar, mas será que tem algum mineiro aqui? Ele fica bravo comigo. Uai, sou karma, né? A lei mineira é constitucional? Né? Porque ela é drástica. Todo mundo ficou num olhar assim. Ela é drástica. Ela já foi questionada. Tá? Tá aqui o número da ação. Ação direta de inconstitucionalidade, número 3.523, Minas Gerais. Quem foi o relator foi o Alexandre de Moraes. Tá? E ela foi julgada em 2017. Então, por isso que o tema é novo. Né? A gente está falando de uma emenda constitucional de 20 anos atrás, mas não foi, pô, mas como é que ninguém implementou? Então pairava uma certa segurança jurídica sobre o tema. Se os municípios e os entes federados, no caso o Estado, mas se o Estado pode, o município também pode, né? Ente federado da mesma forma. Poderia fazer legislação, e poderia fazer legislação tão severa, com critérios assim tão... isso em 2017, ele foi julgado, né? E aqui a gente tem o mérito dela, né? No mérito, opinou-se que não haveria no texto constitucional a exigência de que a lei complementar referida no artigo 41, parágrafo 1º, artigo inciso 3º da Constituição Federal fosse editada necessariamente pela União, sendo facultado aos Estados-membros, é lógico que ele era um Estado postulante, artigo 24, inciso 11º da Constituição Federal, a normatização do tema. Conclui-se assim pela improcedência de ação direta. Então, depois de 2017, tá? Não há mais dúvidas que é constitucional o ente federado criar leis próprias, né, implementando a emenda 19 e criando avaliações de desempenho. E mais, não tem modelo federal a ser seguido. Nós temos só que atender aos princípios da eficiência, ao princípio do artigo 37. Podemos criar a lei que a gente quiser. E lá, se a gente exagerar, vai ter discussão na justiça, vai ter que mexer no artigo, vai ter TAC, vai ter... Mas esse é o processo natural da coisa, tá? Então, só para não ter dúvida, então por isso que é tão novo, e eu dou os parabéns, a gente está aqui em 2019 já discutindo algo recente, já na esfera municipal, que às vezes leva um tempão para chegar, né? Mas e os municípios, né? Ninguém nunca regulamentou essas leis complementares, né? Vamos demonstrar. Aí eu vou dar um exemplo. Por exemplo, uma vez um consultor que foi contratado para fazer uma reforma administrativa em 2012, um cara com umas ideias diferentes, meio maluco, né? A gente tem que falar mal de alguém, esse cara. Né? Então eu estava lá em Ribeirão Bonito, né? Fui fazer a reforma administrativa lá, né? Foi essa lei aqui que a gente produziu, né? Lei 2305. Depois de um ano de estudos, então fizemos todo um estudo de cargos e salários, mas eu falei, vou implementar a avaliação de desempenho. Né? Peguei a lei mineira, que morava já no meu coração, né? Ela tinha acabado de ser reformada, 2012, né? E coloquei no município, quem quiser pegar a lei municipal de Ribeirão Bonito, é no artigo 126 em diante, tá? E aí coloquei daquele jeitão, complexo, comissão, dois interpolados, você vai ver que ela está bem parecida com a lei mineira. Funcionou? Não. Não, o meu melhor case de insucesso. E isso porque eu estava trabalhando no começo do ano lá também. E aí? Está sendo feito? Então. O texto ficou legal, Matheus. O pessoal elogia muito, mas... Não tem quem faz. Está difícil. Cidade pequena. Ninguém quer fazer parte da comissão. Está difícil. E olha que na lei municipal a gente já pensou nisso. Já tinha lá a possibilidade de terceirizar. Na lei municipal ele pode contratar uma empresa de RH para fazer isso. Mas você sabe como é que é? O prefeito... Depende de voto, né? Famílias.
Então, não funcionou. Mas você foi pago, beleza, tá aí, tá, teu, tá como tá em dia, ficou legal, ficou bonito. A gente foi matéria da EPTV na época, é, deu um monte de notícia, o primeiro município da região a implementar a demissão do servidor, não demitiu ninguém. É, então, a gente, então, daí pra cá, a gente tem que pensar, né? Eu comecei a pensar, por que que não funcionou lá em Ribeirão Bonito, tá? É... A gente, o que acontecia? Era complexo, né? Aí sou eu, né? Louco para demitir um funcionário público batendo cabeça sem conseguir fazer nenhum. E aí, vamos desistir? É difícil se a gente tentar pegar o modelo que tem em Minas. Mas vamos lembrar que o modelo de Minas, ele tem as suas raízes na lei, ele é de 50, ele só foi ajustado, né? E ele tem as suas raízes em 30. Né? Então nós estamos falando de Juscelino Kubitschek. Então a gente teria que soltar essas amarras do modelo de comissões, do modelo anterior. Eu falei, bom, vamos ver o que a iniciativa privada faz sobre o assunto, como que elas implementam as avaliações. Aí é uma pesquisa, tá, de como as empresas adotam as avaliações de desempenho, né? 41% adotam planejar novas tecnologias de tornar o processo de avaliação mais dinâmico. 45% considera só eficácia. 35% acredita que os líderes estão satisfeitos com as práticas. Afirma, e depois eu passo a pesquisa, tá? Mas o que foi interessante disso, né? A gente foi começar a estudar como que as empresas fazem para chegar no modelo simples. E aí nós vamos falar da tal da advertência proativa, que é um do modelo mais simples da iniciativa privada e que pode ser regulamentado municipalmente, já que a gente tem ampla liberdade de criá-lo. Tá? Então, concluindo, vamos lá, só para a gente resumir os principais pontos. Pode haver demissão por desempenho? Sim. É assunto de regulamentação do ente federado. Cada ente faz a sua lei. Não tem forma definida. Não precisa ser comissão. Pode ser o chefe imediato? Pode. Assegurado a ampla defesa e o contraditório, pode ser o chefe imediato. Nenhum lugar prevê comissão. Pode ser sistemas informatizados, como a iniciativa privada, algumas têm sistemas de inteligência artificial? Pode. O município vão conseguir comprar um, é outro problema. Alimentar, enfim. E atendendo ao princípio da eficiência, deve ter forma não burocrática. E aí que é legal. Se a gente está falando de ser eficiente, a gente criar uma regulamentação burocrática que tenha todo um processo de avaliação anual, com 200 formulários, com quantificação, com índice, ele é eficaz. Não eficiente. Então, esses modelos que se discutem e que tramitam no Congresso não são eficientes, porque são burocráticos. Aí só para fazer uma brincadeira, né? Que a gente fala de generalizações, né? Todo mundo generaliza. Completem a frase, todo político é... E completem essa outra frase. Tá? Podem ser mental. Eu sei o que vocês completaram. Tá? Será que é verdade? Né? Tem uma frase do Nelson Rodrigues que eu queria colocar: toda unanimidade é burra. Quem pensa com a unanimidade não precisa pensar. Então, se a gente partir do princípio que serviço público é ineficiente e ponto, que é o que eu escuto de perfeito: ah, a máquina pública é ruim, ah, é muito burocrático, não vale a pena pensar sobre o assunto, de verdade, né? Nem sei porque se candidatou, né? Ela tem os seus problemas? Tem, mas ela tem que ter solução. Né, e a gente tem que empenhar. Só pegar um pouquinho de água. Alguém já ouviu falar sobre o efeito Pigmalião ou Rosenthal? Pigmalião é uma mitologia grega, né? E Rosenthal é um pesquisador mais moderno que sistematizou isso. Tá? A lenda de Pigmalião é o cara que faz uma estátua e acredita tanto que a estátua é boa que ela se torna uma pessoa. Uma lenda mais ou menos assim, tá? Não sei se bem isso. Mas vamos lá ao estudo Rosenthal, depois vocês põem na internet, que isso é mais legal. Eles pegaram um grupo de professores, né, e falaram o seguinte para eles: esses aqui são os 20 melhores alunos e esses aqui são os 20 piores alunos. Só que um detalhe, essa separação foi feita aleatória, sem nenhum critério. Ao final de um ano, esses 20 alunos que foi passado para eles seriam os 20 melhores, foram efetivamente os 20 melhores.
e os piores foram os piores. Depois eles continuaram a pesquisa, embaralharam a lista e passaram para outros professores os mesmos alunos em listas diferentes. Aconteceu a mesma coisa. Os 20 que tinham sido passados para eles, que eram os melhores, foram os melhores. Tá? O que, que a gente entende como essa questão do efeito Rosenthal na administração? Que você transfere a sua expectativa. Se a chefia entende que esse é o melhor, que o A ou o B são os melhores funcionários, são competentes, são eficientes, eles acabam se tornando. Tá? E no serviço público, o que acontece é o efeito Rosenthal inverso. Quem assume, já assume imaginando que é ineficiente, que o pessoal não está nem aí, que deu 5 horas vai cair a caneta. Quem não viu essa frase? Então, assim, você já cria um efeito pigmaleão, né? Já imaginando. Então, porque às vezes a gente vai propor um monte de ideia na prefeitura e tal, vamos fazer isso. Ah, mas você sabe, né? Servidor público. Sim, não são pessoas, eles não. Mas você sabe, né? Tá nem aí. E o que, que eu posso fazer? Você pode demitir. Ah, não posso. Só se eles cometerem uma infração. Não, por desempenho. Tá lá. Tá? Então, isso que é importante. A falta de avaliação e demissão por desempenho faz com que a gente conviva com os ineficientes. E muitas vezes é uma minoria. Tá? Até na aula a gente coloca lá depois a questão do diagrama de Pareto. Normalmente são 20%, né? 20, 80. Você tem 20% de funcionários ineficientes que arrastam a fama dos outros 80. Tá? Isso é estudos internacionais. Então, é implementar um sistema onde você possa criar formas mais eficientes, tá? Seria prudente, tá? Então, nós temos que ter uma lei mais simples, mais ágil, tá? E aí, pergunto, se ninguém pensou nisso, tem lá os seus projetinhos, né, no Congresso, se quiserem depois ver, depois eu passo a palestra. Mas estão todos em tramitação, que eu falei, não acredito que nenhum deles vá prosperar, por isso que nós temos que fazer a nossa lição de casa, tá? E aí nós vamos para o passo a passo. Como é que seria isso? É muito difícil fazer isso? Complexo? Tem as suas etapas, tá? Nós vamos ter que começar desde o começo. Verificar se a lei orgânica municipal incorporou todos os dispositivos trazidos pela emenda constitucional 19, com o princípio da eficiência e a própria demissão por desempenho, tá? Dentre outros princípios da emenda 19. Se não, vamos ter que alterar a lei orgânica primeiro. Criar uma lei municipal regulamentando a disciplina e a lei complementar, tá? Então nós vamos ter que criar um modelo. Depois criar as regulamentações específicas, os decretos. E aí sim, se eu crio um sistema de comissão, ou se eu crio um sistema de chefia imediata, ou se eu crio um sistema de advertência proativa, que seja, quem vai organizar isso? É o RH? Aí são decretos, isso vai, cada município cria a sua. E a utilização dos procedimentos. Então, parece fácil, né? Mais ou menos. Mas tem que começar, né? Aí até tem um plano de ação, né? E isso vai mais além, é um serviço complexo, a gente sabe disso, vai desde o diagnóstico, você vai ter que fazer todo o diagnóstico dos teus funcionários, toda a sistemática que eles têm, quem são os chefes. Muitas vezes você vai falar que quem vai aplicar essa advertência é o chefe imediato. Quem é o chefe imediato? Eu já fui fazer reforma administrativa onde no questionário me vem assim, não sei quem é meu chefe. Eu chego aqui, vou fazendo aquilo que eu acho que tem que ser feito. E eu 5 horas eu acho que eu tenho que ir embora. Aí toca a vida. Então, às vezes você tem. Às vezes, para implementar, antes da gente falar em demissão, nós temos que ter organograma estruturado, nós temos que ter hierarquia estruturada, departamentos, tá? Definição do projeto, né? Vai ter toda a gestão desses projetos, de cada setor, como isso vai acontecer. A intervenção piloto. Né? Nós estamos falando de uma mudança drástica, né? Por exemplo, a gente começou a fazer esses estudos no município já, e nós estamos numa fase onde a gente colocou a advertência, sistemas de advertência, por decreto, não tem lei. Eles não produzem efeito ainda para demissão, mas é só para testar se o modelo opera, se as pessoas conseguem entender aquilo, sabe? Até para ter um ambiente mais tranquilo na hora de aprovar a lei efetivamente, senão eles vão lotar a Câmara, pressionar o vereador e a coisa desanda. Tá? Então, implementar um piloto, às vezes, primeiro, sem ainda a força de fazer, mas já começar a ter um efeito pigmaleão positivo. Olha, eu espero que vocês não precisem disso de novo, vocês são competentes e tal, né?
Depois vem o alargamento do programa, né, com técnicas específicas, a informatização, né, a gestão da qualidade. E aí sim, vai tratar... É o meu, olha aqui. 011, deve ser a Viva ainda. Aí você atende, fala alô, não responde. E depois a auditoria, o relançamento do programa. Por quê? Cada município vai ter uma realidade. E aí, depois de um piloto feito, e aí sim fazer leis de acordo com a realidade local. Cada município é único, né? E essa vai ser a beleza. Nós vamos poder criar procedimentos, porque às vezes a gente vai falar no município... eu recebi alguns WhatsApp, talvez de algum de vocês que estava aqui. Ah, mas você vai passar um modelo de lei na palestra? Eu falo assim, se existe esse modelo para um assunto tão complexo como esse, eu estava vendendo, e não ia ser por 2 quilos de café. Vamos falar sério. O que existe é processo. Existe o processo de criação. Então, porque tem município que você cai no caso A lá. Ah, mas e a Joana que faz isso? Ela não consegue mexer. Então, você tem que ajustar a realidade, né, dos seus funcionários, daquilo que você tem na mão. Tá? E não é só para demissão. Né? Até que eu prometi pro pessoal de Bitinga lá, a gente falar um pouco disso. Isso normalmente ele vem junto com outras medidas de gestão administrativa, como por exemplo o realinhamento funcional. Eu acredito algum município implementou realinhamento funcional aqui? Eu faço uma outra pergunta: algum município tem desvio de função? Então todos precisam fazer, né? O que é o realinhamento funcional? Né? É justamente, às vezes, a previsão legislativa. Né? A gente falou como a segunda parte do artigo 39 também não foi revogada, então você não precisa ter regime único, não precisa ter aquelas carreiras tão engessadas. Vamos lembrar disso, os dois estão em vigor. E, pelo jeito, isso não vai ser votado nunca, porque já está há 20 anos com os dois artigos 39, e o município adota a teoria e fala, olha, eu aceito a emenda 19 e vou tocar meu barco, né? Como foi o Salles. Então, a solução do problema crônico é o desvio de função. Como é que isso vem numa lei, tal, desrealinhamento funcional? Realinhamento, essa é só a definição técnica, tá? Realinhamento é a investidura do servidor estável em nova função ou cargo diferente da sua carreira de origem, mediante recrutamento interno ou redesignação a fim de melhor atender às necessidades da administração pública e a busca da eficiência. Então, ele é... Porque é o seguinte, o que normalmente tem? O município vai tendo um monte de desvio de função. Aí abre uma licitação para fazer uma reforma administrativa para ajustar tudo. Aí a gente vai e faz, sem nenhum problema. O que acontece depois de 3, 4 anos? Precisa de novo. Né? Beleza, me arruma serviço. Isso, eu fico feliz, meus filhos estão sendo criados com isso. Mas é por aí o caminho? Ou era para você já ter um instrumento dentro da própria lei que se fosse se auto-ajustando ao longo do tempo? Tá? E é justamente o realinhamento funcional. Lógico que aí vai ter critérios. A gente, em Águas da Prata, a gente implementou, por exemplo, lá, toda vez que você vai fazer um realinhamento, precisa de uma autorização legislativa, mesmo que simples, mas foi uma questão deles. Pode ser por decreto, pode não ser. Aí cada município vai criar sua lei e suas regras para isso. Tá? Mas basicamente são 3 tipos que a lei prevê, né, de realinhamento. Realinhamento necessário, quando em virtude de mudanças organizacionais, a evolução dos processos administrativos ou continuidade dos serviços públicos demanda de um novo posicionamento dos servidores preenchendo cargos vagos ou criados para esse fim. Caso do meu colega de Bitinho, a gente estava conversando na palestra. Né? Eles tinham os leituristas, alguns... optaram por terceirizar, né, contrataram uma empresa para fazer o serviço. E o que fazer com esses leituristas? Né, você ajeita aqui, joga para lá, joga para cá, e quem não quer? Então é um realinhamento necessário. Olha, mudou a situação, se faz necessário que você vá para outra função. Então, eu, prefeitura, determino. Isso já está no plano de carreiras, já vai estar, por exemplo, até na lei de pessoal, quando tem o realinhamento, fala que ao prestar concurso ali, você aceita ser realinhado caso seja atender a necessidade da administração. Por quê? Você fala, ah, mas isso é inconstitucional. Fala, não sei aonde, primazia do interesse público. Primazia do interesse público. Você foi concursado como operador de mimeógrafo. Não existe mais mimeógrafo. Eu vou ter que te realinhar. É necessário para a administração. Só que aí eu vou te investir em outro cargo mesmo. É lógico, não pode ter redução salarial. Tem todas umas outras questões decorrentes disso. Mas quando se faz necessário. Por exemplo, quem é que implementou o programa lá, Brasil para Todos, sei lá, um nome assim, dos telecentros?
que as pessoas iam acessar a internet lá no computador, numa salinha e tal, aí concursou o cara, o instrutor, tinha lá. Aí o mundo mudou, as pessoas não acessam mais a internet, pelo menos a maior parte da população, por computador, você acessa por celular e não se faz mais necessário aquela estrutura. Né? Tem alguém da Coderp aqui? Não tem? Pessoal da Coderp, por exemplo, tive vários ex-alunos, teve muitos lá que entraram como programador da Coderp em Clipper, COBOL. E eles podem falar assim, ah, eu não sei programar agora em PHP, MySQL, essas linguagens novas, meu concurso foi Clipper. Se o Clipper e o DOS acabaram, a culpa não é minha. Eles vão ter que ir para realinhamento. Tá? Então, o primeiro é o necessário, quando é premente, e aí o poder público vai ter um certo poder de falar ou realinha, ou senão você vai para avaliação de desempenho, você vai ser demitido. Tá? Tem as consequências disso. Segundo tipo de realinhamento, e até o melhor, quando ele é estimulado, a administração pública institui programa de formação profissional para seus servidores para o preenchimento de seus cargos vagos. Porque assim, você tem lá o cargo vago, eletricista, por exemplo, né? E você tem um monte de serviço geral, que antigamente precisava mais, você comprou uma máquina nova, que seja para limpeza pública ou alguma coisa, te abre um monte de gente sobrando. Né? Aí você vai abrir o concurso para eletricista e tentar ajeitar esse povo que estava lá? Seria eficaz, não eficiente. Né? O eficiente seria, olha, dentro desse pessoal que está aí, será que alguns não querem ocupar minha vaga de eletricista? Eu estimulo eles. Olha, quem quiser, eu abro um chamamento, lógico, tem que ter impessoalidade, continua. Eu abro um chamamento e falo, olha, quem quiser ser eletricista, eu te pago o curso de formação. Eu vou pagar o curso de formação e você ocupa a minha vaga aqui dentro e eu preencho meus cargos eu melhoro usando a minha estrutura. E eu não preciso ficar abrindo, eu vou sendo mais eficiente com a minha máquina, tá? Então, estimulado seria esse segundo tipo. E o terceiro tipo é o realinhamento voluntário. Quando o servidor obtém nova qualificação, ele entrou na prefeitura como contínuo, com 18 anos, alguma coisa assim, estudou, fez, e ele coloca a sua nova expertise à disposição da administração pública para melhor aproveitamento. Tá? Então, esse é o voluntário. Ele vai lá e fala, olha, eu me formei tal coisa, se você quiser me usar com isso, você me usa. Quem está usando isso é a própria Câmara dos Deputados. Inclusive, eles até têm um software, inclusive disponibilizaram para os municípios, chama Banco de Talento, onde todo servidor da Câmara Federal, ele se cadastra todas as suas habilidades e quando eles vão precisar de alguém com uma habilidade, às vezes externa, ou eles pesquisam nesse Banco de Talento se não tem alguém lá dentro que sabe fazer. Porque vocês devem ter talentos imensos dentro da sua base sem saber. Né? Esse voluntário pode ser por formulário, pode ser eletrônico, pode ser no prontuário, enfim, a forma, mas ele se voluntaria. E às vezes pode ser uma bobagem, você fala, eu fiz artes plásticas. Pô, mas você trabalha na contabilidade? Não, fiz artes plásticas, tá aí. Se um dia precisar, né, você me usa antes. E aí pode ser por função gratificada, aí cada lei vai prever uma forma disso acontecer, tá? Pode ser por ocupar um cargo em pleno, que normalmente é o que acontece na prática, vamos ser honestos. Por exemplo, você tem um cara que entrou lá, temos você. Teu cargo de origem qual que é mesmo? É fiscal sanitário. Você se formou em direito, tal, mostrou que tinha potencial, eles foram te melhor utilizando. Só que muitas vezes na gambiarra, cria um cargo de comissão, põe aqui, põe em função gratificada. Seria um realinhamento voluntário. Olha, eu me formei em direito, você não quer me usar mais na área jurídica do que como fiscal sanitário? Se sim, se de interesse da administração, venha, regulariza, homologa isso, inicia. Aí tem toda a técnica disso, mas inicia um novo período probatório desse novo cargo, enfim, tem toda essa questão, tá? Ele abre mão do outro e tal. Mas esse é um tipo para mexer. Sim. Poderia buscar na própria máquina. Sim. É. Mas calma, precisamos de lei. Não, precisamos de lei. Nós vamos ter que fazer uma lei. Porque às vezes, já teve outros casos, o pessoal vindo na palestra aqui. Ah, eu quero fazer aqui na minha secretaria. Tem um monte aqui, pô, descobri que eu tenho enfermeiro, eu tenho não sei o quê, eu tenho isso, tenho... É possível, mas nós vamos ter que fazer o processo legislativo acontecer e a lei complementar. Tá? Mas tendo vontade,
né? E no município, passar uma lei, eu já vi passar lei em horas, quando todo mundo quer, né? Não, não são 512 a serem convencidos como no Congresso, não tem 200 comissões. Então, tendo um pouco de esforço e ousadia, faz, sem nenhum problema. Sim. O doutor não pode, mas... Então, mas depende da lei municipal. Isso que eu falo, tem que ter lei. Tem que ter lei municipal, né? Regulamentando de forma complementar a lei federal. E é assunto local. E aí, é defender, né? Porque assim, nós estamos falando aqui, esse tema dessa palestra, nós estamos falando de direito administrativo de vanguarda, né? Se for para falar o que eu tenho certeza que vai ser julgado nos tribunais, eu acho que vocês não vinham aqui numa sexta-tarde. Então nós estamos falando de ousar, o município tem que ter coragem em implementar, fazer todo o processo. Vai ter julgo, pode ser que tome uma ação e algum juiz julgue isso ilegal, pode, nós vamos recorrer, como foi em Minas. Minas aguentou no peito e foi até o Supremo, né? Então tem que fazer. Agora, criando o arcabouço legislativo municipal adequado, a súmula é com relação ao serviço em abstrato, o que não pode regular em abstrato, né? E tem que ter uma lei bem feita, que atenda todos os princípios do 37, principalmente a impessoalidade. Então, por exemplo, o caso dela lá, que ela falou que tem os assistentes. Vamos supor que você tenha 10 vagas em aberto. E você sabe que é o Pedro, que é o João, que é o Antônio, que é a Maria, que é a Joana. Você pode chamá-los? Não, tem que ter critério. Você tem que abrir um chamamento, né? Avisar todos os servidores, criar algum processo seletivo, seja por prova, seja por antiguidade, seja pelas avaliações de desempenho anteriores, porque quando a gente sempre monta avaliação de desempenho, nós temos que pensar na utilização benéfica também. Então, olha, num realinhamento funcional, no caso de Águas da Prata especificamente, eu não sei se o projeto foi votado, tá? A gente fez, entregou, não sei se ele foi. Mas lá, as avaliações de desempenho, elas iam ser usadas para demissão, mas para o realinhamento. Olha, se dois se interessarem pelo realinhamento funcional, vai valer quem teve as melhores notas na avaliação de desempenho. Ou não, vai abrir concurso. Enfim, legisla sobre o assunto. Ampla defesa, contraditório, novo estágio probatório. Isso é importante estar regulamentado, porque senão é desvio. Então ela abre mão da função e, ao se realinhar, ela abre mão do cargo anterior. Né? Lógico que a lei pode criar sistemas de transição e tal, mas ela entra para um novo estágio probatório. Se ela não passar nesse novo estágio probatório, ela pode ser demitida. Ela fica ela abre mão da estabilidade permanente, porque senão seria injusto com quem não está. Ela realinha, não passa no estágio probatório, e aí, ela é estável. Ah, não, volta para o cargo de origem. Não, você que quis sair da tua zona de conforto. Então, você vem e assume o risco junto. Então, seguindo todos os princípios de risco do servidor, é lógico que ele vai para a Justiça do Trabalho, pode querer pedir reingresso? Pode. O município pode flexibilizar, pode criar a possibilidade dele voltar? Eu entendo que até pode na legislação municipal, né? Mas depende. Então, é isso que eu falo, uma regulamentação bem feita, né? Pensando em todos esses detalhes, por exemplo, nessa cidade, falou: não, vamos fazer, gente, para ter mais força, cada realinhamento, cada pacote de realinhamento, nós vamos mandar para a Câmara. E Câmara de 9, não, é Câmara pequena, Câmara de 9 fácil, vai de manhã, volta à tarde. Quando todo mundo está de acordo. Não, mas foi uma opção deles. Eles falaram: não, a gente prefere, por quê? Porque aí não tem nem... Porque a preocupação do prefeito foi o seguinte, do que estava lá na época. Ah, na Câmara sempre vai haver oposição. Sempre vai haver os dois lados existindo, talvez em maior ou menor grau. Então é uma forma de transparência ampla, né? Que não tenha nenhum processo direcionado, enfim. Mas pode criar outras formas de transparência, enfim. Aí cada município vai criar a sua, tá? Aí são só alguns exemplos, tá, de alguns locais onde tem isso, alguns países muito desenvolvidos, caso dos Estados Unidos, que ele tem todo um ciclo de ferramental. Aí tem o link do Unlock Talent, que é o sistema americano de realinhamento funcional deles lá, que é toda uma base de dados norte-americana, como é que isso funciona. E tem países muito... Normalmente são só países desenvolvidos que fazem isso. Por exemplo, de Gana, né? Porque fala: não, isso não serve para o Brasil. Você está dando exemplos americanos, europeus. Gana tem. Então, acho que se Gana consegue ter, nós conseguimos. Mas o melhor exemplo é de quem tiver vontade de... Eu gostei até do cadeadinho, né? Destravando os talentos dentro da administração e tal. Mas é um portal americano de todo o relevante do país inteiro. Tá?
Aqui, por exemplo, é um, por exemplo, um modelo, por exemplo, de sistemas de indicadores, de avaliação de desempenho, como é que isso funciona, já funciona em alguns lugares. Atender ao público pessoalmente? Sim, não, de 1 a 10, como é que ele atende? Esclarecer quaisquer dúvidas sobre os novos servidores, referentes, tal, unidade. Atender ao público fornecendo todas as informações. Atender ao público com dedicação e cortesia. Aí é aquele modelo tradicional. Esse modelo aqui é do Banco do Brasil, tá? O Banco do Brasil tem avaliação de desempenho, principalmente nas suas subsidiárias, né? Esse modelo específico é da subsidiária de tecnologia do Banco do Brasil, da Cobra. Então, é aquele modelo mais clássico. É complicado fazer, ninguém tem paciência de fazer. Por isso que, às vezes, os municípios não têm saco também, né? De pegar um modelo do Banco do Brasil, que tem lá todos os formulários, questionários. E é o que eu vi alguns municípios implementando. No caso de Uberaba, que eu falei, ele segue essa linha também, tá? Mas é só esse jeito de fazer, né? Não, tem jeito mais fácil ainda. E para os pequenos municípios, a gente colocou, né? Que é justamente o quê? Que é o sistema de avaliação por advertência. A gente vai advertindo e avaliando ao mesmo tempo. Similar ao cartão amarelo. Nós vamos dar primeiro o cartão amarelo antes de dar cartão vermelho, né? Por que a gente brinca um pouco com isso, né? Porque aqui é um exemplo clássico da administração pública. Às vezes a gente coloca problemas, né, que nós enxergamos pela nossa, porque nós somos vesgo, né? Para esse rinoceronte, o mundo tem sempre o chifre na frente, né? Então a prefeitura, às vezes a gente vai falar de avaliação de desempenho, de reforma administrativa. Ah, mas isso não dá, porque aqui o João faz assim, porque o ciclano faz assado, porque não sei o quê. Não sei se na sua vocês já ouviram essa conversa, é só eu que escuto. Então, a gente tem que olhar assim, o mapa não é o território. A gente tem um mapa da prefeitura, mas não é o território de serviço público. Nós podemos mudar o mapa, criar um outro mapa sobre o mesmo território, tá? E é uma questão de olhar. O que vocês estão vendo aqui? Quem está vendo um cachorro e um coelho? Quem está vendo um bebê, uma mãe, um pai? Perfeito. Então, assim, tá vendo como a percepção da realidade diverge? Né? Faça essa brincadeira só para vocês entenderem isso. Às vezes a gente olha o serviço público com viés tão arraigado em conceitos, a gente tá olhando pro núcleo da coisa e não olha o entorno. Né? Se a gente não consegue ter certeza sobre uma imagem que dera sobre a legalidade ou ilegalidade ou constitucionalidade ou inconstitucionalidade de uma norma. Né? E aí eu brinco, se você não vê, como quer que o seu colaborador veja? Se nem nós temos certeza do que é certo, do que é errado, do que é a realidade, do que não é, do que é mapa, do que é território, como é que você quer que o serviço público saiba? Como é que você... E aí você fala, ah, mas ele é incompetente, precisamos demiti-lo. Será que é forma? Né? Então, advertir, né? Buscar advertir como uma forma de quê? De aclarar a forma correta de fazer as coisas. Por quê? Para um município pequeno, é claramente impossível eu fazer protocolos de tudo. Não tem como, é impossível. Né? A gente consegue ter minimamente alguns setores onde eles são obrigatórios. Né? Saúde, por exemplo, tem protocolos de segurança, de higiene, tem que ser seguido. Então, através da advertência, eu vou advertindo e dizendo, olha, o certo é fazer dessa forma. Tá? O próximo... Ah, voltou. Tá? Então, advertência nesse caso é para conduzir o processo de mudança de desempenho. Advertir para obter feedback. Tá? Para depois dar o cartão vermelho. Tá? Então, o que é importante desse modelo que nós vamos estar apresentando? Advertência como um ciclo de aprendizado. Então, contínuo. Nós não precisamos ter um monte de regras, nós vamos ter um decreto base, nós vamos ter uma legislação básica sobre o assunto. E o gestor deve entender que cada etapa do procedimento, do ciclo de aprendizagem, é para se aplicar uma advertência. Tá?
promover um ponto de mudança, mesmo que seja demissão. Demissão também é um ponto de mudança, porque não quer dizer que um mau servidor público é uma má pessoa, um má trabalhador. Às vezes na iniciativa privada ele vai ter espaço. Então às vezes você fala assim, a demissão é um ponto de mudança, eu não vejo como fim da coisa. A pessoa vai buscar outra coisa, tá? Por quê? Tá? Porque é importante a gente entender as chamadas incompetências, tá? Nosso servidor, nós temos essas incompetências, não é só o servidor. Quais são os quatro tipos de incompetência que a gente tem? Primeiro, incompetência inconsciente. As pessoas nessa fase não entendem que alguma... não entendem alguma coisa e nem sequer sabem que elas não entendem. Em outras palavras, elas não sabem que não sabem. Né? Aqui um exemplo clássico, uma criança de 4 ou 6 anos, quem tem filho pequeno, sabe que você põe ele na frente do volante, ele acha que ele sabe dirigir. Ele fica lá brincando, ele tem pena. Ele não sabe que ele não sabe. Né? E quantos dos servidores de vocês, ou nós mesmos, não sabemos que não sabemos? Né? Eu não sei que não sei um monte de coisa. Né? Saiu da minha área, eu não sei nada. Na minha área, talvez eu saiba um pouquinho, mas eu já estou na segunda fase, que é incompetência consciente. Eu já sei aquilo que eu não sei fazer. Mas em outras áreas, nem isso. Né? Então, e quanto do servidor, nem isso. Porque às vezes ele passou num concurso público lá atrás. Vamos falar a verdade, essas empresas de concurso público... pelo sorriso já entenderam, né? Não bem avaliam também. Depois não tem treinamento, joga o cara lá. E aí você fala, pô, mas você não sabe que tinha que fazer de outro jeito? Ele fala, não. Ele nem sequer sabe que ele não sabe. Ele acha que sabe. Muitas vezes até briga com você, né? Achando que sabe, que nem uma criança. Tá? Então, primeira fase. Então, às vezes nós estamos nessa primeira fase. Então, nós temos que adverti-lo, muitas vezes, para que ele tome consciência de que ele não sabe aquilo. Tá? A segunda fase é a incompetência consciente. As pessoas nessa fase estão cientes de algo, mas não podem fazê-lo. Elas admitem para si que, possivelmente para os outros, que são incompetentes. Um adolescente de 10, 12 anos que ainda não sabe dirigir, ele já tem essa consciência de que ele não sabe dirigir. Então, muitas vezes o servidor que já está nessa segunda fase é mais fácil. Você pede para ele fazer alguma coisa e fala, eu não sei, ou eu não consigo. Ele já está um pouco mais fácil. Porque já dá para treiná-lo. Fala, então, nós, sim, então nós vamos investir em formação, você vai para outro canto, nós vamos te realinhar. Mas o duro é quando está na primeira fase, que ele nem sequer sabe que não sabe. E nós, na administração tradicional, a gente só consegue medir do nível 2 para frente. E o nível 1 é o grande gargalo. Competência consciente, agora as pessoas entendem ou sabem como fazer algo, mas isso requer muito foco e concentração. Então, por exemplo, é quem acabou de tirar a CNH, aqui mantendo o exemplo de dirigir. Você já sabe, você tem uma competência, mas ela é consciente, você tem que pensar para fazer a todo momento. Né? Se vocês saíram dessa palestra, vocês vão ter uma competência consciente de como implementar. Vai ser fácil? Vai fazer sorrindo? Não, vai ser duro, vai dar medo, vai dar vontade de desistir, soa frio. Né? Então, mas você já tem a competência. Então, entender que às vezes os seus funcionários, seus colaboradores, estão nessa fase do aprendizado, aí é questão de ir devagar. Né? Então, também delegar no nível correto. Né? Uma pessoa que está na consciência, na competência consciente, não pode ser forçada a produzir resultados inesperados. E se a gente fizer umas avaliações loucas de fichinha só, esse pessoal provavelmente vai ser mal avaliado. Mas eles acabaram de entrar, ou a tecnologia mudou, o sistema mudou, os parâmetros mudaram. Né? Mas é importante identificar isso, já estão na competência consciente. E a terceira fase, a quarta fase, quer dizer, que seria a competência inconsciente. Né? Onde você já faz aquilo sem precisar pensar. Alguém aqui pensa para dirigir? Né? Pela idade de vocês, né? Mas se alguém fala, não, tem 18 anos, aqui não tem cara. Né? Você já passa as marchas, tal, você já liga o carro, você já sabe tudo aquilo de forma inconsciente. Então, quando você tem um funcionário nessa fase, aí a advertência vai ter que produzir efeito de demissão mesmo. Se uma pessoa que tem uma competência já inconsciente não faz, é porque não quer. Né? Mas é importante entender os outros níveis para poder não demitir todo mundo. Né? Primeiro, olha, ele está na competência inconsciente, então agora é formação. Não é nem curso, é que ele entenda o serviço dele.
Quem aqui faz reunião de setor para explicar o serviço dos outros setores? Para que ele saiba as competências, o que ele não sabe fazer? Né? O Tinho. Vocês são lá de Guariba, né? O Tinho é gente boa. Mas é raro, é raríssimo. Então, normalmente um funcionário nem sabe o que o outro faz, nem sabe as outras, o que ele é incompetente dos outros, tá? Então, é por isso que é interessante a gente pensar no modelo de advertência que vise trazer para frente as incompetências para que a gente puna, né, e demita quem realmente tem incompetência. Ele já está na fase de competência inconsciente e não gera desempenho. Para todos os outros, nós vamos identificar e tomar medidas. Né? Então eu falei assim, parecia que a palestra ia ser muito do mal, mas eu não sou. Nós vamos trazer a competência, pelo menos explicar o serviço para o primeiro caso, para ele entender, para o segundo treinar, para o terceiro acompanhar, e o quarto, se não fizer direito, aí sim, não tem mal o que fazer. Tá? Pensando nisso, como é que seria esse tal modelo de advertência, né, proativa? Tá? Basicamente, tá? Ela é um instrumento de eficiência. Tá? A chefia tem o discernimento sobre os interesses da organização, suas metas, valores. Então é importante. Se nem a chefia não souber para que serve a organização, quais os diretivos, para onde ela vai, também não dá para advertir. Tá? E ser um ciclo constante de aprendizado, para que eu possa fazer essas advertências o tempo todo. Olha, vou advertindo pequeno, e depois nós vamos falar que nós colocamos no meio dela toda a ampla defesa, contraditório, tudo para ela poder fluir. Tá? Nós vamos item por item dela. Dá tempo até as 8. Ser um ciclo, ter objetivos determinados, resultados que eram esperados. Então, o que é importante desse tipo de advertência? Eu vou adiantar, depois nós vamos no modelo. Eu vou te falar o que estava errado, a tua conduta constatada, e já vou te dizer qual é a minha sua conduta esperada. Porque advertência, normalmente eu advirto que você foi... Porque assim, nós não estamos falando aqui de disciplinar. Tá? Vamos deixar bem claras as duas coisas. Advertência disciplinar, aí você tem sim a ficção jurídica, né, de que você não pode alegar o desconhecimento da lei, da norma. Então, se você prevaricou, se você, enfim, teve algum ato de ilegal, imoral, ou um ato punível dentro das normas disciplinares, é aquela advertência que eu, por exemplo, tomava bastante na escola, né? E algumas suspensões também. Fez errado, pronto, tá aqui, tá divertido. Nós estamos aqui falando de desempenho. Então, quando a gente fala de desempenho, é um pouco diferente. Olha, por exemplo, minha chefe veio aqui um pouco antes me dar os parabéns, que veio bastante gente, que estava esperançosa. Mas, por exemplo, se fosse um fiasco a minha palestra, né? Se não tivesse ninguém inscrito, ela tinha que, se ela vai me dar uma advertência proativa, falar: Matheus, o procedimento constatado é o seguinte, você mobilizou a equipe de filmagem, você mobilizou áudio, mobilizou o marketing, fizeram um cartaz, e você não se esforçou na divulgação, você não ligou para os teus amigos, você não trouxe pelo menos o Alex, meu ex-aluno, o Aldo, que trabalha comigo, você não trouxe nem... Então, essa foi a conduta constatada. Qual é a conduta esperada? Olha, que você se empenhe, que você pelo menos mande nos grupos de WhatsApp, que você faça alguma coisa para trazer os seus clientes. Então, ela me adverte e me dá a conduta esperada. Eu posso ser punido só numa próxima vez se eu fizer a mesma coisa. Estou buscando uma advertência. Então, nós vamos criando um histórico de advertências que, de acordo com a lei municipal, isso vai culminar numa má pontuação de desempenho. Se na próxima vez eu divulgo nos grupos, faço toda a lista, tudo o que me foi esperado e não produzo resultado, eu estou sendo eficiente. Porque lembra que eficiência é foco no processo. Mas mesmo assim, não vem ninguém, eu posso ser punido? Não, aí nós vamos ter uma nova conduta constatada. Constatou-se que você trouxe todo mundo, você ligou, mandou seu grupo do WhatsApp, você fez tudo aquilo que eu tinha passado como conduta, mas não veio ninguém. Não veio ninguém por quê? Ah, talvez o tema que você escolheu não era pertinente. Opa, uma nova avaliação. Você vê que até agora não foi punido. Aí eu escolho um outro tema.
e também não produz resultado. Eu tô tentando, eu tô sendo eficiente, porque eu tô com foco nos meios, então tá sendo constitucional. Agora, se na minha segunda palestra, que não tivesse público, eu fosse assinalado como, por exemplo, vai demitir por mau desempenho em trazer público para a FAAP, seria inconstitucional, derrubaria na justiça. Entenderam o princípio? Entenderam por que, que essas avaliações não vai ser a primeira ou a segunda? É um jogo de tentativa e erro. Porque a administração é assim. Nem o chefe, você acha que todo chefe sabe a fórmula? Ele fala o procedimento esperado. Ele fez. Agora, se ele não faz o procedimento esperado, depois de ser advertido, ele insiste em fazer da outra forma, aí você teve o quê? O contraditório, você teve a previsibilidade. Tá? Depois nós vamos ver como é que isso funciona, tá? Ter objetivo determinado e resultados que eram esperados. O resultado esperado você sabe e os objetivos determinados. E garantir ampla defesa e o contraditório durante o processo. Tá? E acima de tudo, principalmente para uma prefeitura pequena, seja simples. Então a gente ia criar um modelo que fosse muito simples para poder implementar. Tá? Basicamente, aqui já vamos entrar no modelo específico da advertência. Ela teria um monte de quadrinhos, tá? Eu coloquei quadrinhos para ficar bom no slide, tá? Mas vocês podem usar qualquer outro, depende. Provavelmente vai ser o anexo 1 da lei de vocês, né? Que vai ter lá o modelo, ou vai ser no decreto. Melhor que seja até no decreto, para poder ir mexendo, porque também é só um modelo, só uma sugestão. Então, você teria lá uma parte 1, que é a qualificação do órgão, qualificação da chefia, qualificação do colaborador, todo aquele blá blá blá, tá? E aí, por exemplo, um quadro 2, que é o procedimento constatado, que é preenchido pela chefia. Descrição das condutas constatadas que estejam advertência de forma sucinta. O que que aconteceu? Você vê que ainda não estou entrando na punição, você fez errado. O que que eu constatei? Eu constatei que ao chegar no setor, o funcionário estava destratando um munícipe, por exemplo, ou estava fazendo, estava dando cavalo de pau na ambulância, né? Ou praticando coito, que esse caso a gente já fez sindicância aí, tá? Mas enfim, você tem uma conduta constatada, eu só descrevo, eu não faço juízo de valor, eu descrevo, olha, eu constatei isso, isso e isso. Né? Cheguei lá, por exemplo, na procuradoria, meus amigos procuradores aqui estavam de chinela havaiana. É condizente com a profissão de procurador usar chinela havaiana? Né? Condizente com o salário, sim. Né? Mas com a conduta esperada, não. Né? Então você descreve, olha, cheguei lá e tal. O procedimento 2, né, que seria o procedimento esperado. Você já falou, olha, eu cheguei lá, peguei isso. O que seria esperado? Olha, que os procuradores se vestissem pelo menos com traje social passeio. Né? Calça e camisa. Né? E que eles põem paletó para ir na audiência, por exemplo. Ou que, por exemplo, que o procedimento esperado é atender o cliente, o cidadão com presteza, com tal. Enfim, o procedimento esperado. Porque se não está escrito, não vai precisar ter um quilo de norma antes. Como a avaliação ela é proativa, se eu fosse aplicar a avaliação de desempenho na forma como eles estão tentando fazer, eu precisaria ter um regulamento do procedimento esperado. Para tudo. Impossível. Impossível, nenhuma empresa tem. Nem o Bradesco, que tenta fazer protocolo para tudo. Alguém trabalha no Bradesco aqui? Tem protocolo para tudo. Olha. Nem eles. Então, aí vocês já iam esquecer, falar, ah, pô, Matheus, foi legal a palestra, mas eu vou ter que fazer o procedimento da portaria, o procedimento da... Não, são coisas que a chefia sabe pela sua experiência profissional, porque se você tem uma chefia, você imagina que ele tem uma qualificação prévia, fez formação, tá? Então, a descrição concisa do que seria esperado. Então, por isso que ela é proativa, tá? O histórico, descrição do histórico de advertências anteriores, curso de formação, olha... Eu constatei esse procedimento, mas ele tem formação, ele fez curso especializado nisso, ele teve treinamento, ele participou de oficina, foi dado material. Quem veio aqui com carro oficial? A prefeitura mandou. Olha lá, mandamos ele na FAAP com carro oficial, ele tem conhecimento, tem um histórico, a gente esperava, eu esperava minimamente que ele absorvesse isso, tá? O item 5, por exemplo, que aí nós já vamos estar trabalhando alguns princípios constitucionais para dar legalidade ao instrumento. Tá? Quadro 5, por exemplo, o interesse da administração pública. Tem que ficar bem claro, porque nós temos que ter sempre a primazia do interesse público, somente depois se a gente for demitir. A descrição do interesse da administração pública para aquele procedimento não volte a ocorrer.
para tirar aquele argumento. Tá, eu não, você constatou um procedimento que você julgou irregular ou não tão bom e deu um procedimento melhor. O funcionário vai falar assim, é porque o chefe é chato. Não vai? Então é importante que tenha uma descrição sucinta, pelo menos um quadrinho, o porquê disso. Né? Vou dar um exemplo clássico, por exemplo, não pode trabalhar de sapato aberto em ambiente hospitalar. Certo? Por quê? Porque se uma seringa te furar, é perigoso, enfim, você tem ali fluidos humanos, você tem contaminação com bactéria, uma série de problemas. Então, mas às vezes a gente trabalha com bastante hospital, é um inferno. Porque a gente vai lá para os corredores, às vezes está a médica de sandalinha. Né? Vou falar que alguém que fez 5, 7 anos de faculdade, sei lá quanto, residência, um tempão. Ah, mas é mais confortável, essa cidade é quente, não sei o quê e tal. Não... Então, aí fica assim, mas é pura implicância, né, de sua. Como você é chato, Matheus. Vem aqui, na verdade é o Aldo que é mais chato, porque ele que pega no pé dessas coisas, não sou eu. Então é ele que vai lá brigar. Mas por que ele é chato? Não, porque tem uma descrição, olha, tem risco de contaminação. Então descreva sucintamente, porque isso vai motivar, depois você já tá garantindo o quê? Você vai garantir ampla defesa contraditória, porque ele vai poder questionar isso, o interesse da administração na fase do contraditório, que ela vai ser também administrativa, tá? Aí você entrega essa ficha para ele, você vai entregar essa advertência para ele, e você pede para que ele te devolva. Com o quê? Com a descrição dos fatos sobre a ótica dele. Ele vai descrever o que aconteceu de verdade. Porque às vezes o que aconteceu de verdade não é aquilo que você acha que aconteceu. Então aqui nós estamos dando o quê? A ampla defesa. E o princípio do contraditório. Ele vai contradizer. Não, não foi isso. Sabe o que foi esse dia? É que eu não estava de plantão. Eu estava visitando a minha mãe. Me ligaram urgentemente que o médico plantonista sofreu um acidente vindo para cá. Eu saí correndo do jeito que eu estava e assumi o posto. Era isso? Ou se eu fosse para casa pegar um sapato, a gente ia deixar o PA desguarnecido por 2 horas. E se alguém morre? Então, Cebopa, realmente, pensando na primazia do interesse público, a sandália é o de menos do que deixar um PA desguarnecido por 2 horas até ela buscar a sandália dela. O sapato, no caso. Fechado. Então vai ter essa fase contraditória. Aí viria para a administração, ainda para ele vai preencher alguns outros quesitos, mas lá na frente o chefe imediato pode reconsiderar. Tá, realmente não é o caso. Não estamos falando de processo, nós estamos falando de uma folha. Frente e verso, cheio de quadrinhos. Uma outra coisa que ele preenche. Por que isso aconteceu? Tá? Descrições das razões na ótica do colaborador. Quais os porquês que levaram essa conduta? Ampla defesa. Por que aconteceu? Ele descreveu o fato, ou nesse caso ele está dando os porquês. Olha, eu fiz errado realmente, mas por quê? E aí, por quê? Por quê? Eles vão responder, mas ele vai poder se expressar. E aí a chefia vai poder considerar esses porquês dele. Né? Por exemplo, esses dias um funcionário nosso foi participar de uma licitação, né, com procuração nossa da empresa, e a comissão desqualificou lá, desclassificou por motivo bobo, muito bobinho. Aí eu falei, pô, mas você não impugnou, você não pediu, a gente tinha prazo de recurso e tal. Aí ele falou, ah, Matheus, eu não fiz, mas eu tinha acabado de receber um WhatsApp que o meu avô faleceu. Então eu falei, não, beleza, uma licitação, pega o carro, vem embora, esquece. Então às vezes você tem um porquê pessoal que não tem nada a ver com conduta, mas eu vou punir um funcionário que recebe, se alguém tem cabeça de fazer uma sustentação numa licitação recebendo um WhatsApp desse, né? Então entender os porquês, ser humano, administração também é humana, não é só lei, regra, tal, tem que ter o porquê. É lógico que pode vir motivos bobos, né? Vou dar um exemplo aqui da FAP, que esse foi fantástico, né? O pessoal falta, né? E aí tem os requerimentos de falta, existem os motivos para abonar a falta. E preenche um requerimento que tem lá porquê e tal, tem uma justificativa. E uma vez veio lá, eu tinha uma apresentação de dança do ventre. Para mim, abonar a falta da pós-graduação por dança do ventre. Aí eu falei, bom, aí não é porquê, são 2 pesos, 2 medidas. Se para você a dança do ventre é mais importante do que a pós-graduação, coloque ela nos 25% de falta que você pode ter. Né?
Agora, tem outros motivos que não estão na legislação que eu, como coordenador, autorizo, né? Por exemplo, motivo de trabalho, tive uma requisição, ou viajando, ou tive um acidente, enfim. Motivo de saúde é obrigação legal. Mas tem que ter, além das obrigações legais, um certo critério para caso a caso, tá? Então, o colaborador preenche. Só que aí começa a ficar legal. O colaborador ainda preenche o seguinte: o que a chefia devia ter feito para que o fato não ocorresse? Tá, aconteceu tal coisa. Vamos continuar o exemplo da médica. E ela pode responder: olha, se tivesse calçados à disposição aqui, uma prateleirinha com todos os números, eu vim e pegava o calçado. Então, assim, isso aqui que é interessante. Você vendo que a gente está no contraditório ainda, né? E na ampla defesa, ou seja, é uma oportunidade do colaborador, do funcionário, dizer que a responsabilidade também pode ser da chefia. E ele vai falar: olha, se você tivesse feito isso, e a chefia pega e fala: realmente, se eu tivesse tomado essa cautela, não é só culpa dele. Então eu não vou pontuar negativamente, sendo que eu tenho parcela de culpa. Né? Num simples formulário. E o que é legal desse tipo de advertência, as empresas que adotam, quem tem colegas de ativo privado que podem adotar, eles chamam também de inovação 360, algumas outras nomenclaturas, é que vem ideias ótimas. Às vezes vem ideias legais, porque é o que eu falo: pô, se eu tivesse feito tal coisa, a gente fala: puta, como é que eu não pensei nisso antes? Né? Algo simples, a gente faz e pronto. Tá? Então ele vai descrever, na visão dele, as falhas da gestão, né? As omissões. Depois volta para a chefia, tá? A identificação do estágio de aprendizado do colaborador. A chefia, depois de ter ouvido o contraditório, visto os porquês, e nós vamos pegar muito no porquê, tá? Tem técnica para fazer isso, mas vai pegar no porquê, você vai entender o seguinte: você vai identificar que estágio ele tá. Competência consciente, competência, aqueles quatro estágios que a gente viu. Por quê? Dependendo do estágio, eu vou tomar uma medida diferente, né? Vai ter o quadro 10, tá, desse modelo, dessa sugestão, que a chefia vai preencher: olha, identifiquei o estágio de aprendizado, eu vou fazer sugestões de medidas a serem implementadas pela gestão a fim de evitar que ele ocorra novamente. Se ele está lá no primeiro estágio, eu vou reunir os meus colaboradores e explicar o que é o serviço, para que eles pelo menos tenham consciência do que eles não sabem. Se eles já têm, se eles estão no segundo estágio, eu vou ver se em treinamento, enfim, né? Até para a gente poder medir o nosso trabalhador. O quadro 11, aí a deliberação da advertência mesmo, que em fase de todos os outros quadros apresentados, todas as medidas deliberadas, tal, você pode reconsiderar a advertência, vai ter uma série de motivos, então por isso que você vê, houve ampla defesa, houve contraditório, tudo numa ficha. Pode reconsiderar ou pode fazer o registro formal da advertência em prontuário. Olha, reconsidera, esquece, não, vai registrar formalmente. Tá? E aí pode ter, dependendo do decreto, vai colocar nível 1, nível 2, nível já para pontuação, para não. Aí você pode ter critérios disso. Tá? Quadro 12, deliberação punitiva. Né? E que ele, ante o apresentado, aplica-se a pena registro da advertência, supressão de benefício, suspensão, demissão, tá? Dependendo da lei municipal, como é que provê esse escalonamento. A gente está falando muito de demissão, mas normalmente a demissão ela é a última das consequências. Nós vamos suspensão é um negócio que eu acho muito legal, funciona muito bem e é muito pouco usado nos municípios. Né? Normalmente o cara já fica um pouco mais esperto. A supressão de benefício também, perde as abonadas, perde alguma licença prêmio, perde alguma coisa. Ou o registro de advertência, que já entra naquele cúmpito de metas, tá? E ainda, depois a gente pode ir além, para ser mais light ainda, para ser mais brando. Vamos falar que o Matheus quer demitir funcionário público. Mas que eu tava dando uma entrevista que foi pro PTV sobre esse assunto, veio um monte de postagem, coração peludo, não sei o quê. Tá? Meu vídeo rodou, né? Depois, quem quiser, eu mostro os áudios. E caíram nos grupos de extrema esquerda, né? E aí, os elogios que fizeram a minha pessoa, e a pessoa que estava no grupo, me conhecia, mandou para mim: olha o que estão falando de você aqui e tal, falando que eu vou falar viva Bolsonaro. Que não sei. Eu falei: não, vou falar viva Bressa Pereira. Nós estamos falando um negócio de 20 anos atrás, eu não estou nem preocupado com o atual. Mas no quadro 13, a chefia pode ser mais branda ainda. Ela: olha, te apliquei uma pena, mas vamos fazer o seguinte, vou converter ela em TAC. Então usei TAC para dar o mesmo nome que o MP faz. Mas é a proposição de parte da chefia da justa do conduta.
Então eu falei assim, olha, você ia tomar uma suspensão ou você ia ter um registro negativo, mas vamos fazer um ajuste. Você para de fazer isso, você tem um prazo, você muda. Se você fizer no prazo, né, a gente vale. E aquela questão do pacto assunto servante, é direito disponível, porque nós estamos falando de metas, não estamos falando de das relações de trabalho em si, e sim das condições de trabalho, tá? E aí ele pode fazer nesse TAC, né? Ele vai poder, aí a legislação vai prever, normalmente aí entra um pouco de direito contratual, ele já aceita, e aí vai da habilidade da chefia de conseguir, mas normalmente no TAC já põe o seguinte: se você não fizer direito, não melhorar, você vai ser demitido. Ou vai pontuar negativamente. E aí ele assinou, ele aceitou as condições. Eu falo, dificilmente na justiça você vai conseguir derrubar algo que um TAC, né? E dificilmente, acho que se a chefia tiver habilidades de liderança, né, consegue segurar no TAC, que a maior parte das consultas fiquem aí na fase administrativa ainda. Se não for possível, né, ela tem que ter um grau de recurso, um órgão colegiado, e aí sim nós estamos falando em comissão, tá? Seria só numa segunda fase, num grau recursal, para eventual abuso da chefia, né? Advertências malucas, não propôs o TAC, não teve reunião. Depois em aula a gente vai falar como fazer esse TAC, grava, tem a questão do probatório, tá? Mas em linhas gerais é isso. Então, pode ter um grau sim de recurso, só uma comissão de recursos humanos, gestão de pessoas, formada paritariamente, não formada, aí a lei vai criar. Mas seria só nessa fase que entraria uma fase de comissão, mas que provavelmente iria só aquilo que não resolveu no TAC, né? Ou numa segunda advertência, já com uma pena maior, já aplicando punição. E a permissão de TAC pelo colaborador de algum benefício, mas tendo pena mais severa caso descumprimento. Então você faz um TAC, às vezes, também proativo. Olha, se você também cumprir isso, eu te dou algum benefício, eu excluo tua pontuação anterior, tal, mas se você também cumprir de novo, aí você já está assumindo aqui a pena mais severa, ponto nível 2, estrelinha, vermelhinha, não, vermelha, vão falar que eu sou de um certo partido, que eu estou criticando, bolinha vermelha, né, enfim. Tá? E o que é interessante também, como tem esse procedimento, a chefia também é questionada, pode ter a determinação de culpa da chefia, né? Porque na hora que vem a resposta, e é interessante às vezes depois que isso alguém mais possa ver, não só o chefe imediato, quando ele justifica os erros da chefia, pode falar, olha, realmente a culpa não era do funcionário, sim, é da chefia, vamos mudar a chefia, ou também avaliar a chefia, né? E aí? E aqui? Impossível? Para cada município? Muito difícil, né? Eu, sinceramente, acho que não. Eu acho que você vê um procedimento em duas folhas de papel, é capaz de atender todos os princípios constitucionais, todas as etapas, não vai ter que ter avaliação. Essa avaliação é periódica, a partir do momento que você pode criar uma ficção dentro da própria lei, que é o período é de 6 meses, então você tem a não ter recebido advertências proativas nos últimos 6 meses, você tem uma pontuação. Então dá para ir fazendo, dá para ir advertindo, né? Que eu falei, a gente recomenda, às vezes, seriamente, que se comece uma fase de teste por decreto, simplesmente porque só de implementar esse modelo de advertência, mesmo que ele não tenha uma consequência demissional, já vai começar a clarear um pouco o serviço. E aí tem as fases de implementação, né, que a gente propõe, alguma implementação por decreto da aplicação da advertência, caráter experimental, sem aplicação de pena superior à suspensão. Então, por decreto, você vai até a suspensão. Deliberação, depende da lei municipal, tá? Antes que alguém me mate, tem lugar que isso não é possível, aí tem que ficar na advertência mesmo, sem muito efeito, tira a foto do quadro, proíbe ele de participar do amigo secreto, alguma pena mais branda. Deliberação sobre o projeto de lei complementar, na fase dos resultados obtidos da fase anterior. Então, o bom da fase de decreto, dessa fase experimental, é que a lei complementar já pode ser ajustada, né, em fase dos resultados, e regulamentando até a demissão de servidor, mas regulamentando também todos os outros elementos, suspensão, supressão de direitos e tudo mais. Tá? E a criação da lei, recepcionando as advertências já aplicadas ou não, você pode recepcionar, não recepcionar, para fins histórico provisório, limpa tudo, passa ré, como é do zero, vai depender da lei. E depois as regulamentações específicas, que são os decretos em si, dessas fichas, desses procedimentos que vão sendo ajustados. Tá? É mais ou menos essa
a ideia, né? Espero ter aí dado pelo menos uma luz, né? O tempo, até que eu falei bastante, né? Mas em 2 horas é o que dá para passar, né? Quem tiver mais interesse pelo tema, a gente tem um curso aqui na FAAP, aí sim, 24 horas me ouvindo, aí, olha que legal. A gente vai ter o tempo de fazer oficina para criar essas leis efetivamente, mas os elementos básicos, os elementos constitucionais estão aí, eu acho que quem quiser consegue já implementar sem grandes problemas, mas quem quiser se aprofundar no tema, né, é meu convidado a estar aqui com a gente nesse curso, é um curso só de 3 dias, é um curso rápido de formação, onde a gente vai, é praticamente um curso oficina, né, para fazer esse tipo de implementação basicamente municipal, né, e para pequenos municípios, é o foco dele mesmo. Tá? E aí eu deixo meus contatos, tá? Vou abrir para perguntas. Quem quiser o slide da palestra, me manda um WhatsApp até agora, né? Não precisa deixar para depois, que terminando a palestra, viu que o telefone está ligado, está vibrando, né? Atrapalhou bastante. Eu já respondo com o material da palestra aí no próprio WhatsApp. É só me mandar um oi e eu peço pelo menos que coloque o nome e a cidade, né? Para mim ter uma noção. Aí eu já entrego o material para vocês daqui a pouquinho.